Bom, vamos lá. Na última sessão, então, você tinha acabado aí dentro da fortaleza da Corte Gerda, depois de chegar em Plurg e ter feito uma pequena baguncinha no caminho de vocês. E vocês terminaram aí, né, o grupo todo frente à Corte Gerda e vários guardas à volta de vocês, presos com a magia de gelo, congelando But the vocês no lugar Great aí. Book Ixi, of parece que eu até cansei de parar Grudges de falar. remains Melhor hora. full. Foi mal. E vocês terminaram aí, né? Principalmente o Kartorek, tendo uma sensação, uma voz, uma imagem, uma figura familiar dentro da cabeça dele, falando que sim, eu sabia de todo o plano, porque ele terminou a última sessão falando sobre o plano. Então você terminou escutando essa voz aí conhecida já para você, Kartorek. E você ficou meio na dúvida se foi da própria rainha ou se foi uma voz mágica que saiu de algum lugar. E vocês se encontram nessa situação agora aí, presos com a rainha depois de prender vocês no lugar, falando para os guardas: certifique-se de tirar todas as armas deles, não quero nenhum deles armado no meu palácio. Tá, Zang, eu quero. Ela passou por mim, passou na minha frente agora? Ela tá dando a volta assim, tipo, vindo pro Eu Tegonami. quero tentar jogar aqui na passada uma intuição para saber se foi ela quem falou realmente. Ou uma enganação. Eu lembro que ontem. É, ontem. Sexta-feira. Ontem. A gente. Ontem. Uma semana atrás. A gente falou que se ela estivesse enganando, eu poderia tentar pegar num teste aqui, né? Eu posso tentar jogar esse teste, Zang? Pode. Mas é, na verdade, se ela tá enganando, é uma intuição Pode ou ser é alguma outra intuição. coisa? Intuição mesmo. Tá. Tá, Cara, aí. você olha as expressões dela conforme ela vai passando por você, olhando vocês todos, enquanto ela pede para os guardas pegarem os equipamentos de vocês, a maior cautela, quebrando o gelo só na parte que vocês estão conseguindo a arma, arrancando arma, escudo que vocês estão utilizando, e eles vão fazer uma mega pilha na lateral aqui. Só que, cara, a expressão dela é tipo, parece uma expressão realmente de uma pessoa que não esboça emoções. Ela não mostra que ela tá nem com raiva, nem arrependida, nem triste, ela tá com uma cara tipo só de séria mesmo. Dura e inabalável. Não parece que ela tava mentindo, mas também não parece que ela tava falando a verdade pra você. Quando ela veio até mim, eu escutei isso na minha cabeça, mas ela tinha comentado alguma coisa atrás de mim, né? Na minha nuca ali, você E falou, ela tinha ela chegou tocado na sua atrás. nuca antes. Aí ela, mas isso falou na minha cabeça, não falou para mais ninguém. Isso. E quando ela foi ali na minha nuca, ela só, então os outros viram somente ela indo até minha nuca e saindo de perto. Isso, exatamente. Bom, Ok, eu falo daí. pra ela o seguinte, não se preocupe com as nossas armas, a gente não tem intenção de ficar aqui. Bom, se o que me contaram realmente vai acontecer, não é muito surpreendente que vocês queiram correr agora, não é mesmo? Eu quero procurar meu autônomo. Ele tá preso ou tá solto? Seu autônomo tá preso. Desculpe, mas eu acredito que você não é quem todos estão vendo. Além de fazer o que me contou minutos atrás, ainda vem com acusações. E acho que tem o Sim, direito ainda. eu acredito que ou você está não concordando com a Kalida. Ou você está muito próximo a ela, ou até mesmo possuída. Cara, você fala isso pra ela. A expressão dela só fica mais séria quando você acusa ela disso. E ela chega bem na sua cara, assim. Você realmente acha que alguém como eu seria facilmente manipulado por demônios? Então, por que eu escutei na minha cabeça você falando que sabia de nossos planos? O quê? Acabei de escutar, eu quero uma intuição. Como é que é? Não é intuição. É intuição, eu quero Intuição? gastar poder de orgulho, Zang, com 5 de bônus pra saber se ela tá falando a verdade ou não. Tá. Então eu tenho mais 10 aqui.
33. Cara, você vê que quando você fala isso aí da imagem, da voz na sua cabeça, a impressão dela realmente é de surpresa por um momento. Como se ela não fazia ideia do que tá acontecendo. Metaforando total. Eu dou uma cheirada. Ih, cara, calma uma aí, cheirada. Mano. Tinha pastela aqui, velho. Que isso, cara? Não, de fato, eu dou uma cheirada. Uma cheirada que eu digo é uma respirada a fundo. Eu faço... Quando você foi atrás de mim, eu escutei uma voz na minha cabeça falando que estava por trás, que sabia de todos os planos de Niozidir. E você passou por trás de mim e não falou nada. Eu escutei na minha cabeça a Kalida, a Imperatriz do Frio, do Gelo, sei lá de onde que ela é, falando que sabe muito bem dos nossos planos. Então eu só digo, eu precisava ter certeza, eu só peço para que proteja bem os nossos equipamentos e não deixe isso cair em mãos erradas. Quando ele diz Kalida, ela esboça alguma reação? É. Cara, ela tá com uma expressão meio de não de toque, mas surpresa de estar escutando disso tão perto dela. É uma coisa que já é conhecimento de vocês que já escutaram na cidade, que tem de fato ataques vindo na cidade frequentemente, de Kunatag, e vocês sabem o que tá acontecendo lá, então você sabe quem tá enviando. Então, para ela estar alguma coisa assim tão perto, pode ser uma surpresa, que para ela tá contida a situação. E depois eu concluo ainda. E preparem provavelmente o porto. Eu tô congelado, né, Zang? Enquanto ela deixar eu falando, eu vou Vocês estão. falando. Preparem o porto, pois a Kalida ressuscitou um Kraken. E hoje ela tem um Kraken morto-vivo e está atrás de nós também. Por conta de várias situações que muito provavelmente a senhora já saiba. Então, pelas minhas contas, tem um Kraken, um zumbi, gigantes descendo as montanhas e possivelmente ela vindo com sei lá mais o que junto tudo isso. Sim, uma opção que a senhora tem é nos libertar para deixar a gente continuar fazendo nossa missão em nome de Neosdir para tentar salvar o reino de Kunatag. A O reino propósito, não, as terras. você vê que ela quebra uma parte do gelo assim, na mão que você estava segurando a alabarda, Cartora aqui. Ela pega sua mão tipo no punho assim com força, e ela vira assim e abre a sua mão. Na sua mão, quando ela pega, você vê que começa a brilhar um símbolo na sua mão. Morri. O que é esse símbolo? A runa da A bruxa morte. negra! A bruxa Eu negra! quero. Consigo saber se tem alguma outra aura mágica influenciando nessa área? Cara, não parece ter nada. E quando ela mostra esse símbolo na sua mão, Cartora, que ela meio que vira assim, o olhar bem devagar para você e fala: Vocês são muito descuidados para alguém com tanta experiência. Vocês não só destruíram o guardião, como ainda caíram numa armadilha óbvia feita por ela. Cara, quando ela fala isso, eu com a minha super inteligência falo não. Não, que? Não caímos em nenhuma armadilha. Ai, e Eu o que não é vi isso na nenhuma sua armadilha. mão? O que você acha que é isso? Eu olho o que que é na minha mão. Eu não sei o que que é na minha mão. Você está apertando ou está apertando para mim? Eu tô perguntando pra ela, eu Ah, tô tá. olhando. Eu olho pra minha mão, o que que tem na minha mão? Uma runa. O que você fez quando você viu o guardião? Eu toquei nele. Numa sala que deveria estar trancada. Não estava trancada. Não está. Pois é, esse é o ponto. Aquela sala estava trancada por armadilhas arcanas de bloqueio. E vocês falaram que ela estava totalmente desprotegida. O que é uma inverdade, dito que ela foi deixada por gerações. Não era um lugar fácil de entrar. Agora ela saberia disso. E você vê que quando ela fala disso, ela pega a espada de gelo dela e meio que põe nas mãos, assim, meio que olhando. Só me explique uma coisa que eu fiquei na dúvida. Se ela preparou isso tudo, abriu a passagem para alguém entrar lá, por que ela mesma não destruiu o guardião? Talvez uma tentativa de incriminar vocês. Vocês, pelo que eu tenho chegado de informações para mim, o grupo de vocês pode estar bastante atrapalhando alguns planos dela. Por mais que ela consiga fazer algumas coisas, talvez pelo o tempo que ela não precisa ficar caçando vocês, já que vocês estão indo atrás de outra coisa, e ela está realizando os planos dela, né? Ela não precisa ficar na cola de vocês o tempo inteiro.
E acho que por conhecer o perfil de vocês, ela já imaginou que vocês seriam curiosos o bastante para ir atrás disso e fazer esse trabalho para ela. Chegando aqui, se tornando praticamente criminosos aos meus olhos. Então você concorda que a gente é vítima? Agora que eu vi esse símbolo na mão, fica difícil de acreditar. Mas sim, vocês Eu, estão sendo mas o rastreados por um que bom é esse tempo. símbolo? Vocês estão sendo rastreados, não é óbvio? Ai, meu Deus do Não! céu. Ele rastreamento. Caralho, tecnologia, TechPix. Agora Eu falo sim, que não. eu tenho dois. Na verdade, uma opção para você agora. Não é uma magia fácil de quebrar. Bom. Você é destro? Eita, Cara. vai arrancar, vou jogar no mar. Ela tá olhando pra minha Ela mão, tá segurando sua perguntando mão. se. Você vê que a mão dela começa a ficar mais gelada conforme ela vai falando. Como se tivesse que congelar sua mão. Cara, eu não. Eu quero fazer o teste de força pra arrebentar o gelo, Zang. Quando ela vê que você tá tentando fazer força pra soltar, ela fala: você não tá entendendo. Se você sair com isso daqui, você só vai ser seguido. Qualquer lugar que você for, ela vai saber onde você tá. Você tem Então muita me coisa em jogo. deixe ir sozinho. Eu deixo todos os equipamentos e deixo meu grupo fazer o que ele tem que fazer. E para onde Eu você iria? prefiro lutar sem a minha mão direita, eu não consigo lutar. Eu sou um gladiador, senhora. Eu sou um ex-gladiador, um nobre que viveu praticamente a sua adolescência toda lutando. Como que a senhora vai tirar a minha mão? Eu prefiro deixar aqui todos os meus equipamentos, voltar para o templo do leste e retornar para Kunatag, para pelo menos sobreviver e tentar morrer lutando contra ela. É, Eu você de prefiro fato que é você me liberte muito. que eu saio daqui. Você de fato é muito dramático e com certeza não é o cérebro desse grupo. Ai, você Cara, eu olho aí. pra minha mão, ela vai arrebentar minha mão, Ela cara. soltou sua mão por um momento, mas você vê que ela tá Glória. geladíssima sua mão. Ai. Você com o autômato. Sim. Ai. Você conseguiria fazer uma mão mecânica pro seu companheiro dramático? Conseguiria? Cara, você acha que consegue? Não sei, tô perguntando pra você. Ai, cara. Conseguiria. Eu vou perder minha mão, mano. Não. Talvez conseguiria. Talvez não é algo que eu Até a estudei cara do muito. Katorak, imagine. Não Ah, estudei muito cara. essa área de. Você Minha confia em seus especialidade é mais companheiros, runas. lagartos? Eu prefiro ficar com a minha mão. Eu olho. Mas que magia que eles estão usando para rastrear? Dependendo, tem uma solução, alguma outra forma de quebrar. Se eu soubesse que magia seria, realmente seria mais fácil de quebrar. Ah, eu vou perder minha mão. Posso aproximar para analisar? Não, eu prefiro que você fique aí por enquanto. Vou perguntar mais uma vez. Você não confia em seus companheiros, então? Ah, eu confio nele, sim, cara. Isso é muito importante. Vocês não vieram até aqui sozinhos. Nunca tirem isso da mente de vocês. Se por um momento vocês duvidarem uns dos outros, pode ter certeza que ela vai usar isso contra vocês. E se eu realmente fosse ela agora, eu não ia arrancar só sua mão. Mas é mesmo necessário arrancar minha mão? É o que eu falei. Se você quiser continuar lutando junto a eles, essa é uma opção. Agora, se você realmente quer tentar a sorte sozinho, os portões estão abertos. Nossa, Zang, você me joga esse balde assim, do nada, assim, cara. Eu E preciso como eu pensar, disse, mano. o tempo está correndo. Se os gigantes estão se aproximando e o porto está sendo atacado, com certeza ela já deve ter algum outro contato para atacar o último portão que falta. Bom, a última. Você conhece as cenicas? A última delas não está muito longe daqui também. Na posse já nos anões para idores. Arranca logo essa merda de mão, então. Mas calma, calma. Antes que eu falei, eu pensei uma coisa. Peraí. Se ela já sabe onde eu tô, deixa eu lutar com a mão, pelo menos. Ela já tá vindo pra cá. Deixa eu lutar com a mão, depois você arranca minha mão. Nossa, eu vou salvar minha mão pelo menos por mais um tempo, cara. Calma. É, querendo ou não, eles vão vir pra cá de qualquer jeito, A né? única coisa que eu não posso deixar nesse momento é que você fique carregando as relíquias. Tá. Pode ser. Será? Ela consegue me possuir com essa mão? Te possuir? É, se eu tô com essa magia, ela consegue tomar conta de mim e me possuir por algum motivo e.
Não Qual acho que é a extensão? seja o propósito dessa magia. Além do rastreio, você disse que escutou ela falando na sua mente, certo? Sim. Acho que se ela quisesse te possuir pra talvez matar os seus amigos enquanto dormem, ela já teria feito. Mas então ela tá ouvindo tudo que a gente tá falando aqui. É claro, por isso que o tempo está correndo. Então arranca senhora, a mão. Senhora, eu tenho uma dúvida. Mais cedo eu fui ao templo de Thor. Encontrei um paladino lá, por sinal estou curioso de onde está da presença dele, ou falta dela aqui no caso. Mas o templo não teria um clérigo para restaurar a mão dele depois? Temos, mas se a guerra começar tão cedo quanto eu estou esperando, não sei se conseguiremos medir esforços para parar para restaurar uma mão. Estaremos bem ocupados com o restante. Será um guerreiro a menos, eu acho válido. Não, a ideia dele não é ruim, ele pode manter a mão até o final da batalha. Ufa, mantive a mão. Tá. Só pra isso que você deixa as relíquias aqui. Tá, Puta, eu olho pro Kirei, Zang. O Kirei tá fazendo download. Cara, o Kirei tá se sentindo meio culpado, né? Você vê a cara dele assim, porque ele sabe que foi ele que ativou o guardião. Vocês todos queriam ir embora, e ele e o Hector ali, querendo ou não, foram os mais responsáveis pelo que aconteceu, né? Então, pela honra dele aí, ele se sente meio culpado por tudo isso que tá acontecendo, porque ele quase condenou vocês aí a mais uma situação zoada onde vocês poderiam ter morrido. Desculpe duvidar da sua capacidade, mas esse grupo está protegendo e levando as relíquias já há algum tempo, e nós temos sido bem sucedidos com isso. A Kalida está rastreando esse grupo também há um bom tempo, embora não tão precisamente quanto agora. Como você acha que pode se defender dela, estando em um local fixo, em um ponto tão fácil assim de ser atingida, colocando toda a população em risco? É uma pergunta bem sensata, eu diria. A questão não é nem se eu consigo, afinal, se ela atacar pelos três frontos que temos, ainda mais com o que vai vir, pelo que vocês contaram, com certeza não tem cidade que seguraria. Só os gigantes já praticamente destruiriam as muralhas que temos como se fosse nada. Se um Kraken atacar o porto, eu não consigo nem imaginar o caos que vai ser. E seja lá o que pode vir pelo outro portão que falta. Agora sim, eu disse para deixar as relíquias aqui, mas é só porque ele especificamente está sendo rastreado. Se algum de vocês quiser segurar as relíquias e acha capaz de protegê-las, já que estão com elas até agora, não vejo problema. Eu farei o possível para defender minha cidade, é claro, estarei no fronte de batalha junto com vocês. Talvez não em todos os frontes ao mesmo tempo, se tivermos que defender lugares simultâneos. Mas é bem provável que nós temos que se dividir em times e ver qual será o lugar melhor ponto defensivo. Essa fortaleza, ela é um lugar muito bom para se defender. Não tem muitas entradas, é literalmente só que vocês vieram. Agora os portões, como eu disse, as muralhas podem ser derrubadas com facilidade. O porto por si só é sempre um ponto mais fraco da cidade em questão de defesa. E a ponte, que é outro portão que falta, a gente tem só a entrada da ponte e um grande lago congelado em volta dela, que pode ser utilizado a nosso favor nessa batalha. Bom, talvez não é pra eliminar um dos frontes, derrubando uma ponte. Sim, mas dependendo do que vier do outro lado, talvez a ponte não seja o acesso que eles usem. Também. Salve as relíquias já. Agora vocês resolvam o resto aí. Mas vai ficar com quem, relíquia? Vai ficar com quem? Eu acho não meio. Eu acho. Sei lá, mano. Vocês será querem que é melhor com deixar ela? Com a gente mesmo? É que eu nem tô aqui pra poder falar, porra. Quando vocês estão pensando aí, ela fala: bom, eu peço desculpas pelas minhas medidas extremas, mas são tempos difíceis e eu não posso medir esforços para proteger meu povo. Ela meio que estala os dedos e todo o gelo estilhaço no chão. Agora eu mordo a cara dela. Brincadeira. Eu acho que eu poderia matar as relíquias. Pode ser. Não dá pra ficar comigo. O Kirei tem boa chance de fugir se necessário, né? Seria muito interessante deixar com ele, porque ele se teletransporta de uma forma muito rápida, né? Pode dar um jeito, pelo menos. Pelo menos ele se salva se der algum problema. E não tá comigo.
Mas na verdade eu vou fazer o seguinte, como ela tá escutando na minha cabeça, eu vou deixar as relíquias aqui, vocês decidem. Eu peço para que qualquer sistema defensivo que seja adotado aqui eu não tenha conhecimento porque ela tá escutando tudo. Então eu começo a tirar as relíquias, Zang, e deixo com o Kirei. Ela tá falando na minha cabeça? Eu posso. Cara, essa relíquia aqui é forte, mano. Boa noite, Zang. Mais um mês eu aqui na live de qualidade é duvidosa. Tamo junto. Bom, talvez quando eu perder uma mão eu use, né? Eu falo, bom, eu até conseguiria portar elas e usá-las no combate. Só precisaria que alguém guardasse uma coisa para mim. Enquanto seu grupo tá debatendo, Cartura, ela continua te perturbando na cabeça aí. Você teve a oportunidade de voltar para casa. Você escolheu esse dever. Que nem te interessa tanto sobre sua família. Isso diz muito de quem você é, Kartorak. Bom. Cara, eu ia arrancar minha mão, mas não vou só pra ficar com mais raiva dela. Eu deixo as relíquias aqui no chão, junto com eles aqui, e eu falo aonde que eu posso ficar, pelo menos, pra vocês decidirem o que que vocês vão fazer. Ela tá escutando, ela tá falando comigo nesse exato momento, senhora. Eu imagino. Afinal, ela deve estar movendo os peões dela também. Acho que, como medida preventiva que a gente pode fazer agora, é isso aqui. Ela toca na sua mão assim, e meio que começa a aparecer tipo um orbe, não um de gelo, mas um orbe tipo transparente em volta da sua mão, como se fosse fechando ela. Isso deve calar as vozes dela por hora. Tá. Eu fico esperando ela falar alguma coisa na minha cabeça. Cara, aparentemente ela não falou nada. Deu certo, eu falo. Espero que sim. E com sorte também ela para de escutar as coisas que estamos falando. Mas eu também estava pensando em utilizar essa sua marca para nosso benefício na batalha, de alguma forma. Eu não sei se ela vai mandar algum general, algum capitão. Vocês viram alguma coisa vindo para cá parecida com isso? Vindo para cá, vimos um rastro de uma batalha. Nós vimos a projeção de um guerreiro forte com um martelo, ele tinha um martelo, né? E uma armadura muito extravagante, digamos assim. E encontramos no início da caminhada um antigo campo de batalha que tinha um comandante seu e os homens dele. Foram emboscados por alguém portando uma espada, uma arma de gelo eterno, que conseguiu Nenhum destruir deles estava todos vivo. eles. Não. Ah, é um regimento todo perdido para ele, então. Essa vê que ela põe a mão na cabeça em preocupação, assim. Lá, bom, além do que vocês falaram que aconteceu ao derrotarem aquele guardião ele tinha mais um propósito, uma forma de aprisionamento, digamos assim. O guardião por si só ele não era apenas a estrutura que vocês viram. Ele era a essência que continha os instintos e as ordens primordiais desse guerreiro que vocês encontraram. Esse guerreiro é sim um dos generais da Kalida. Só que, por algum motivo que não soubemos explicar por quê, ele perdeu o seu propósito de vida, digamos assim. Ele não seguia mais ordens dela. Ele tinha se tornado basicamente uma alma penada vagando por aí, atacando tudo e todos que passassem na frente dele. Mas agora que o guardião foi destruído, eu acho que essa essência retornou para ele. E ele sabe o que ele tem que fazer agora. Tá, e tem algum jeito da gente reviver o guardião? Para reviver o guardião, primeiro a gente precisaria derrotar ele. Bom, já temos pelo menos um caminho de A questão é combate. que ele tá vindo acompanhado de gigantes, pelo que vocês falaram. Ele por si só já é uma ameaça, como vocês viram. Eu vou precisar de uma boa quantidade de poções. Vocês não têm muito tempo, questão de horas talvez. Eu também tenho que correr com os preparativos. Então, boa sorte a todos. Eu acho que o amigo de vocês que eu mandei buscar na taverna já deve estar chegando a essa altura, depois de tudo que conversamos. E é isso, guerreiros. Eu não sei o que nos aguarda nas próximas horas, próximos dias, mas se vocês têm alguma chance de terminar a missão que foi passada para vocês, é aqui agora de acabar tudo
ou de seguir com ela. Justo. Então o Dark Merequim tá com as relíquias? Não, o Kirei. Kirei, Kirei mesmo, tá. Mas, por causa do teletransporte, acho que é o Kirei, né, cara? Acho que é melhor, pô. Tipo, se der errado, ele se teleporta e pronto. Ele pode fugir de luta? Pode, né? Ele não tá mais bugado lá com aquelas coisas que ele tinha antes. A honra. Cara, ainda é do deus dele, não poder resolver atividade, não poder se esconder, coisa assim. Fugir, não sei se é uma cláusula. Tá. Porque é muito importante a gente saber disso antes de dar pra ele, né, o bagulho. Você lembra, Meriquinho, o bagulho do Lin Yu lá? Você pode fugir? Fugir de combate. Eu lembro que tem furtividade, tá, esconder. Então, no meu também tem essa daí, mas eu não vi nada de você questão é da classe, de fugir. Né? Não é de Deus. Eu sei que eu não posso atacar alguém desarmado, caído, desarmado, essas coisas, entrar em furtividade, mas não tá falando nada sobre restrição em fugir. Eu tô vendo aqui as restrições e obrigações. É do Lin Yu, eu acho. Antigas proibições quanto a devotos estrangeiros ou de gênero não se aplicam. Então, devotos do Lin Yu ainda devem demonstrar comportamento honrado, jamais recorrendo a mentiras e subterfúgios. Em termos de jogo, são proibidos tentar qualquer ação que exigiria um teste de enganação, furtividade ou ladinagem. Acho que não. Ele pode fugir sim. Não, só furtividade. É, fugir não envolve isso. Tá. É, só coisa de desonra mesmo, eu acho. Beleza. Eu acho que é arsenal que tem, que não pode fugir. Ok, deixa eu só salvar o bagulho aqui. Cadê? Nossa, o cara do arsenal, ele é proibido de ser derrotado. Ah? Meu lutador é de arsenal, lembra? Ó, fugir não é ser derrotado, é retirada estratégica. Exatamente. É verdade. É viver pra lutar outro dia. Uhum. É perder a batalha, mas não perder e a grupo, guerra. O que vocês falam agora? Cara, a gente vai comprar poção de mana se tiver, Zang. Porque eu tô zerado de mana. Também, calma. Trocar item de cura. E tem outra. Não é que ele não pode, ele não deve. Ele pode fazer, mas se fizer, tem consequência. Agora, a consequência é maior do que perder as relíquias? Eu acho que não. Eu vou... Então... Vocês passaram por lojas de suprimentos quando estavam conhecendo a cidade pela primeira vez, então vocês já sabem onde é, tá? Mas vou caso não gastar... lembrem, eu vou puxar aqui no mapa só pra vocês saberem onde estão. E lembrar como é que é o layout da cidade também pra vocês se posicionarem. Vou tomar uma poção de cura, 2d8 mais 6. Mais 2. É, se curem aí, pessoal. Assim, eu imagino que não seja agora o ataque, mas já nós vamos ter tempo pra descansar, eu acho. Então, poção de mana, vamos comprar poção de mana, vamos tomar mana, vamos usar a bandagem ao invés de usar cura, né, Matheus? Bandagenzinha, aquela... Como é que é? O bálsamo. Bálsamo. É melhor bálsamo do que poção, né? E qual que é a estratégia que vocês vão seguir após comprar os primeiros? Primeiro compra as coisas aí que vocês falaram que vão comprar. Coloca aí quanto vocês estão gastando e tal. Lembrando que, né, o barco de vocês, se tiver alguma coisa lá, não considere, porque vocês não estão no barco. Então vocês realmente têm que comprar. Tá. E não daria tempo de ir até o barco? Cara, você pode tentar ir até o porto e ver se o barco tá lá. Mas você lembra que, assim, do portão que vocês estavam aqui em cima até o templo de Thor ali, demorou tipo uma meia hora andando. Uhum. Qual Zang, preço dos onde itens eu estou? De restauração? Já me buscaram lá? Tô no meio você do caminho. Já tá com o grupo aí, já, Ratori. Tá, beleza. Qual item que você fica a história que vai ficar Mariquinho. Doido. Eu. Ah, os itens de cura. Cadê? Pera. Tem lá no capítulo de recompensas do. Ração de vida, ração de mana, vitamina. Ah, isso aí é pra descanso, quanto? Né? Quanto cura o bálsamo de cura? 2d4. 2d4. A gente tem um bálsamo diferente, na verdade. Ah, não. É 2d4 mesmo. O da tumba, que daí era um pouquinho mais forte só. O 2d4? Bom. Tem o preço das poções na página... Cadê? 327, Mariquinho. Ah, não. Ah, tá. Tá do livro mesmo. É porque eu achei que era editado.
Só a gente tem os negócios pra descanso, só. Ah, tá. 327. Eu lembro que tinha a poção de mana, né, Zang, que a gente fez, mas eu não lembro o preço dela. Nem eu. Mas eu lembro que ela era cara, não era barata, não. Quanto que ela tava curando, você lembra? Olha, eu tô aqui com uma essência poção... 2d4. 2d4, o outro é 50, né? É. Dá pra colocar uns 150 aí. Eu, por mim, podem comprar uns 10 bálsamos de cura. Tá, pode... O bal... Tá, peraí. Você vai comprar pra usar ou você vai... É, eu já vou usando. Tá. Ô, Zang, você consegue ver na ficha do Kirei como é que ele tá de mana e vida? A gente tá descansado, não? Não, nossa, a gente não conseguiu, né? O único que descansou foi eu. Vocês estavam correndo, hein, louco? Vocês... É. Aí vocês pararam de ficar bebendo lá. Ah, mas tipo, o último dano desde a caverna foi só quem tomou a pedrada, né? Só o Hattori que tava dormindo. É, só que eu usei uma carambada de mana, né? Ah, não, sim, tá com ferimentos leves e levemente cansado, questão de mana. Pra não dizer os valores óbvios. Ele tá bastante cansado de mana e levemente ferido. Levemente ferido e moderadamente cansado, vai. Ah. Nossa, minha câmera morreu 100%. Ele tem bálsamo de cura aí também, não tem, Zang? Pera aí. Deixa eu ver. Tem um bálsamo, vou rolar pra ele. Um só. Tô numa página aqui que é na. Ah, 127 mesmo. Pergaminhos e poções, né? É aqui que tá o bálsamo? Que eu tô procurando. O bálsamo tá em equipamentos, que é a página. 156. É, isso aí. Ah. 151. E essa daqui de poções e pergaminhos aqui? Uhum. Tem uma aqui que é a. Curar ferimentos, 2d8 mais 2 PV. Então, essa é a página que eu falei de poções, itens mágicos. Ah, tá. Mas também pode comprar aí. Posso? Com esse valor. Esse valor não é o valor de produção? Aqui tá só preço, não, só. Tipo, não tem nada. É, esse é preço. É. Custo. Custo que é o custo de produção. Custo é vezes 3. Esse cura mais, né? 2d8. Ah, é que o negócio é que o bálsamo é uma ação padrão e a poção é uma ação de movimento, entendeu? Então quando você tá parado, é melhor você sempre usar o bálsamo, né? Faz sentido. Ação completa, isso. Tá, Zang, passa mais. Pode. Eu tô passando 3 bálsamos pro Kirei, então. Pra ele poder se recuperar aí. Tá. É, de mana, nós vamos ter que comprar muita poção de mana, mas. É. Bálsamo pro Kirei. Eu tenho mais bálsamos de cura 2 de 4 aqui também. É. Não, isso não é que não. Eu vou tomar a poção de mana do Kirei que ele tem aqui. Tá. Só um segundo que eu tô dando uma lida aqui numas coisas pra ver quem que eu consigo fazer rápido. Pegou o Kirei. Eu posso fazer a ficha nova já? Já. Não, mas você tá com todos os itens importantes. Eu gastei os nomes da sua ficha aqui, Frit. Mana e bálsamo. Gastou quanto de mana? Deixa eu ver aqui. Eu gastei duas poções de mana. Você tá zoado de mana. E um bálsamo só pra ficar quase full. O que ocorreu nesse tempo que eu cheguei cedo até hoje? Eu mordi a mulher. Não, isso é mentira. Isso eu sei que é mentira, pô. Primeiro que você tá congelado. Não mais. Estou mais. Mas o que ocorreu? A Arcanida já atacou, tem cerco. Cara, ela descobriu que vocês estavam sendo rastreados porque o cartório tocou no guardião. E aí tem uma marca na mão dele. E basicamente é isso. Aí ela descobriu que vocês realmente estavam falando sendo a verdade, manipulados. Não estavam de sacanagem lá, fizeram bagulho. É, como querendo. Assim isso deu bom ainda? É, eu não tava com nenhuma fé. E ela tava aqui com a ficha do mentalista novo. Diplomacia, meu amigo. Só no.
Infrit, alguma ideia de alguma magia de primeiro círculo que possa ser útil nesse círculo? Primeiro círculo. É que eu consigo deixar pronto pra batalha. Névoa obscurecente. Tá, Kirei, basicamente é o seguinte, eu falei, eu confrontei ela, se ela que tinha conversado, falado comigo, né, na minha cabeça, ela falou que não, e eu acusei ela de ser a Kalida. Aí ela ficou bravinha, eu usei a intuição com orgulho lá e peguei que realmente ela tava falando a verdade. Eu falei que a Kalida tava falando na minha cabeça, ela descobriu que eu tô com uma marca, como se fosse um rastreio na minha mão direita, ela queria cortar minha mão direita fora. Pô, pera aí, né? Tem um dispel, a gente resolve isso rápido. Ah, mas ela falou que não é uma mágica normal, cara. E aí, então, vamos cortar, então. Exatamente. Só que daí eu falei, olha, ela já sabe que eu tô aqui, deixa eu ficar com a mão mais um tempinho, né, cara? Ela já tá provavelmente vindo pra cá. Aí ela deixou a gente ficar na cidade e eu não lembro quem que falou sobre as relíquias, né? Porque ela queria ficar com as relíquias. E praticamente a gente conseguiu convencer ela que ficar com o grupo seria bom, porque nós estamos com essas relíquias há muito tempo. Mas tinha que sair de mim porque eu tô com essa marca, que vai saber o que essa marca faz. Aí você é o novo portador das relíquias. Sendo que eu não sou seu Zé Katana. Eu também não tava usando, eu só tava carregando, né? É que você é o único. A gente pensou, o único que se der merda consegue teleportar pra longe e salvar ela. É isso que a gente pensou, entendeu? O Merequim tava interessado no nas relíquias, pô. É, se você quiser usar elas... Eu confio nele, é um paladinho. Oi, esse Elmo aí é interessante, velho. Mas o Elmo, ele só funciona junto com a... Tem que ter os dois? Tem que estar empunhando e estar sintonizado. Tem que ver. O set da Selomon, Elmo, ele tem as skills da parte dele, só que se você usar contra o Dente, tem bônus. É o set da Sailor Moon, filho. Tem que usar tudo pra dar certo. Aqui não tá falando do bônus, não. Ó, eu vou te mandar aqui o que faz. Na descrição? Ó, eu vou te mandar aqui o que faz cada um dos dois. Ah, se usado junto ao tridente, a habilidade crítica do tridente se torna uma magia que pode ser lançada com uma ação de movimento e o dano do tridente aumenta em um dado de dano. Ah, uma dúvida. Se o alvo dormir... Ele fica vulnerável, pode ser finalizado? Ele fica vulnerável... Essa habilidade crítica, se eu der um crítico? É. Se você tiver só com o tridente, a sua habilidade crítica é que ele joga aí uma onda de dano. Ah, uma onda de água e lama. E se você tiver usando a coroa, essa bagaça vira uma magia. Ah, que é só ação de movimento e aí eu posso agir de novo. É. Pô, deixa eu usar os dois, mano. É bom, é roubado isso, velho. Pode usar, mano. É. Só trouxe pra sua ficha aí. E você sabe que você vai ser focado, né, cara? Saiba que você virou um alvo a partir que você pegou isso. Ah, o tanque tá aí pra isso. Nível de ameaça subiu automaticamente. A gente foi lá ver o Kael, achei importante. É, o Cartoon tava pensando em ir lá pra tentar pegar uma coisa do barco. É, mas pelo jeito não vai dar tempo, porque vai demorar mais de uma hora de andada aí, eu acho. A gente tem que ir urgentemente pra algum lugar específico. Eu comprei 10 poções de mana e 10 poções de cura. É, a gente precisa fazer... Cara, a gente precisa se preparar porque provavelmente eles estão vindo atacar a cidade atrás da gente, cara. Vocês vão atacar e não tem um tempo certo ainda. Ela avisou que está vindo. Mas a gente não sabe como ela está vindo, se ela vai vir em portal, se está trazendo gigantes, não sabe nada disso. Vai ter ataque provavelmente na água, né, por causa do Kraken do mal. Vai ter ataque provavelmente pela terra por causa dos gigantinhos do mal. E do capitão lá do mal também deles, daquele cara que mata todo mundo com o porretão. É um martelo que ele usa, eu acho, né, Zang? Uhum. É alguém especialista na nossa equipe que dessas relíquias sabe mais do que... Especialista é boa. Tem alguém que saiba mais coisas sobre? Pra ver se tem alguma vantagem sobre o Kraken, algo assim? Só se tiver com o cinturão e descobrir algum poder, mas por enquanto não. E aí essa pessoa poderia ficar na parte sul, né? Que é onde provavelmente ele... Cadê? Eu não acho uma ideia competente separar o grupo. Porque se separar o grupo, os fronts podem ficar mais resistentes. Só que a gente ia ser menos eficiente em uma parte.
É, falando como jogador, é que a outra deu essa ideia, Enquanto né? vocês estão fazendo compras aí, faz uma percepção pra mim. Ah, lá vem. Todo mundo. Caralho, deixa eu nem comprar poção, mano. Então, eu deixei, pô, ô louco. Percepção? É? Não. Essa lança é de duas mãos, né? Tem que ter Não, uma é mão uma só. Pode ser usada com uma mão ou duas, mas muda dificuldade. Ah, justo. É o tridente lá, versátil lá. Tô abrindo a ficha, peraí. Falta o Kartorak, o Kirei e é, só que hoje tem cinco. Tá, praticamente todo mundo passou. Vocês escutam um barulho vindo do sul da cidade, barulho alto, tá? E que barulho é esse? Esse barulho aqui. É, deu ruim. Que barulho, eu não escutei por mim. É o barulho da Parece um tua disparo irmã, de velho. canhão. De canhão. É como se fosse Parece um uma disparo artilharia, de mano. canhão. É. A parte sul é parte do mal, parte do das Aqui. muralhas. É porque eu não tô ninguém transmitindo. Se alguém puder, eu agradeço. Transmite Ah, aí pro só um cara, segundo. É a por parte favor. do mar. Não, É, a então, parte nosso amigo. sul. A É a parte parte. sul é a parte que tem a ponte em cima do lago congelado. A parte oeste é onde está o porto. E a parte leste é onde está o que vocês vieram. Ah, eu E a achava parte que era tipo norte assim, é onde tem a floresta. ó. Ah, eu achava que era de assim, ó. Vocês estavam vendo. Tá. Tá tendo canhões aqui, então. É, vocês que estão vindo do sul aí. É, ainda bem que a guarita dos guardas tá aqui, tá tudo sob controle, É, relaxa. eu já vou. Eu escuto o disparo e vou indo na direção. É, vocês estão Tem que escutando já avisar. o sino da cidade, alertando que tá vindo alguma coisa aí, velho. Vai todo mundo? Vai todo mundo? Vamos ter que ver, né? Temos que ajudar, porque. Um exemplo: se começa a vir ataques de todos os lados, se a gente eliminar um lado rápido, a gente pode partir pro outro. Usar outro Sim. lado. Lembrando que essa cidade é gigante, hein? É grande. É grande essa cidade aqui, Vai cara. ficar aí, a gente ficar indo e voltando. Vai ser complicado, mas vamos. Eu Cara. só. Antes de sair disparado, eu quero comprar munição de pistola. Teleporta nós pra lá, porra! Não, ele usa muita mana Mana. pra fazer isso. Eu vou comprar uma stack de munição. Você comprou mais poção de mana aí, querido? Porque o Zang que tava comprando usando as coisas que você tinha. Ai. Deixa eu ver como tá a ficha. Fiquei errado. Usando, na verdade, né? É, eu tinha usado duas, não comprei nada não. Quanto É, custa? porque. Quanto custa a poção de mana? Ó, 150. É 50. E a poção de é 10. Vou comprar 4 poções Eu de vou mana. comprar uma Mas stack todos de juntos. munição. Vou comprar duas stacks de munição. Eu Não. atingi quase o meu limite aqui, então eu só pude comprar 10 de cada. 40 munições. Com poção e a mana que eu tenho, dá pra se teleportar sem problema. Ah, Não, numa não emergência. vamos. Não vamos se transportar pra lá, não, né? Vamos Não, observar o que tá não. acontecendo. Vamos lá. Oi? Ah, ele so Vamos você indo. sozinho, Kirei, não consegue ir mais rápido, teleportando só você e voltando pra ver? Você vai lá, dá uma olhada, vê o que que é e vem avisar a gente. Pode ser também. Tá rolando aqui agora? Tá rolando explosões em sério lá atrás, mano. É, Eu em não sei série, exatamente galera. onde eu tô Vamos usar, colocando, né? mas. Não. Vamos correndo Estava pra lá então. Vamos. É, já. E o nosso amigo. O nosso Ô, amigo Zang, nós Humberto. temos visões da montanha pra lá? Sim, tal. Eu olho pra lá e vejo se tem algum movimento nas montanhas, nas árvores, balançando as Cara, árvores, você algo consegue assim. ver o topo das montanhas só, mas não muito porque a Na muralha é não, alta. da muralha, né? Tá. Mas eu ainda assim olho pra ver se tem alguma movimentação, tipo, do pessoal correndo pra lá. Vai que alguns vigias A olharam. princípio não parece que ninguém correu para aquela direção. Você Tá, viu que tinha então. guardas ali que estavam na cidade, mas a princípio aí onde vocês estão tem ninguém correndo para lá. Ah, a gente tá correndo Eu pra vou. essa direção, né? Vamos porque vamos. Eu só olhei mesmo É. pra aquela direção pra ver se. Vamos ver o que tá certo. Bem, uma opção também é simplesmente fugir daí com as relíquias e tentar cumprir o objetivo, né?
Não, mano. Não vamos lá, não. É, ia ser maldade, mano. Queimar mais. Tu fez isso, velho. É, seria maldade. Quem não tem Deus, mas também não é desonroso. Vamos embora. Não é ser desonroso, é concluir a missão, né, cara? Não teria nada de ajudar o mundo a destruir, velho. O restante fique. A gente salva o mundo, só que o mundo tá destruído. Não adianta, né? Então vocês vão para o da Porto da Ponte ali, né? Aqui, isso. É. Ok. O Hector, ele vai ser PDM teu ou Zang? Cara, eu vou tentar controlar ele aqui. Vamos ver. Tá. Alguém transmite. Ninguém tá transmitindo depois? Só um segundo, peraí. Vou fazer só um segundo que eu tô configurando uma coisa aqui na ficha. Só não esquece o Humberto, tá? Que é um membro importante. Não. Vocês vão a pé mesmo? Como é que vocês vão fazer? Estamos correndo, filho. A gente tá sem correndo pra cavalo, né? Ah, se eu ver alguma carroça indo na direção, eu vou. Cara, os você guardas, não vê carroça, é mas fazendo? Você vê um daqueles cavalos lá dos grifos indo pra lá. Caralho, calapalo, grifo. É que chama Legião de Grifos a cavalaria dessa galera. Da hora, hein? Dá pra gente pegar? Não. Tem estábulos na cidade, velho. Quer comprar um agora? Não dá, mano. Estamos sem tempo. Ah, roubar nessa situação, okay, não tem como então parar pra comprar. Que samurai é esse? Peraí. E os guardas, como é que tá se dirigindo pra lá? De cavalo mesmo ou a pé também? A pé, cavalo. Tudo, tem... tudo, né? Todas as formas. Desesperados, pelo menos. Se eu conseguir ver um guarda passando, eu vou tentar o cavalo pedir carona, né? Pra ele. Cara, o cara nem escuta o que você tá falando, vai reto, mano. Bosta, deixa no vácuo, creio. E pronto, tem mapa, cara. Porque tem problema. Tem mapa? Deixa eu botar vocês aqui, peraí. É, já tem uma solução, destrua uma ponte. Eu já falei essa solução. Tática não, se a ponte fechar, os inimigos não conseguem atacar. Mas se regulem aí de acordo com o tamanho de vocês. É, mas eu acho que esse lago aqui é congelado, né? Então meio que... Amigo, se os caras tiverem coragem de passar por uma congelada e não explodir ele, a gente explode isso com um canhão. Qualquer forma vai ajudar destruindo a ponte. Eita, que o meu termotop tá morrendo. Ah, mas tô abrindo um baúzinho aqui, mano. Ah, tá. Ixi, ficado. Abrindo um baú da Discra. Ok, bom, antes de mais nada, a gente já vai rolar a famosa iniciativa. É, galera. Perdeu com vocês. Vocês demoraram em questão de onde vocês estavam no centro ali. Quase uma hora correndo no pique aí, mano. A situação já vai estar um pouco tensa e dramática aí. Finalmente, iniciativa alta. Esse cartório aqui. Nossa. Kazu, pode jogar aí de novo, Kazu. Obrigado. Em 7. 22. Já comecei perdendo mana. Ô, caceta. Na dúvida, o lojista dá tudo de graça quando tiver quase morrendo. Precisa de mana, filho, é só pedir. Vamos lá, pro Hector aqui. Naquele momento que você para que o cara rolou 16, no erro, né? Erro crítico, você vê quão absurdo tá a iniciativa do cara. Quem tirou 16 no erro crítico? A Tony? Mas ele rejogou. Mesmo assim, já deve ter sido maior do que o do cartão. Sim. A minha foi erro crítico. Quando o monstro não tem bônus de iniciativa, você percebe que a força dele é alta pra caralho. 22. Nossa, tem 3,22, mano. Nossa, agora que eu percebi, meu char é feminino. Qual que é os bônus de iniciativa do Hattori, do Kirei e do Arquimerequim aí, né? Ah, o Ifrit tem mais iniciativa, fica na frente. Eu ainda tenho mais iniciativa. Quanto que é o seu Hattori de iniciativa? Ah, peraí. Hattori foi 23, não? 15? Não, é 15. Eu vou... Cartório, Kirei. Ah, é, eu vou até pra 26, esquece. Por 26. É, o Cartório aqui. Acho que não esqueci ninguém. Pode só rolar a minha. Vamos lá. Cartório aqui deu louco na música? Parênteses de iniciativa, quer ver? Tá, amigo, se o monstro tem muita força, a iniciativa é baixa. Ah, o negócio se prova ao contrário também. Se a força é muito baixa, já sabe o carinho, velho. Olha, não duvide.
Não no vídeo, estamos no tormenta. Pode deixar no loop essa música aí, por favor. Fudeu. Lopado, lopado. Cadê? Tema dos anões do caos. Fudeu. Pô, eles vão vir aqui agora? Ana de Renscar Rancones no Nilfa. Pode ser esse rapazinho aqui. Jesus Christ. Nice. É forte. Só necessário. Inimigo. Feiticeiro anão do caos. Os portões estão abertos ou não? Não. Óbvio. Caraca. Que não! Cara, no momento que vocês chegam nessa linha de combate aí, assim, obviamente que se eu pudesse deixar dinâmico fog, eu deixaria a visão escondida de vocês, mas aí dá muito trabalho fazer isso. Então, no momento que vocês chegam no combate, já tá acontecendo uma baguncinha, tá? É, então vocês veem esse cara, vocês não veem, mas enfim, vocês vão ver como jogadores. Umas criaturinhas dessa daqui aqui. Nossa senhora, puta que pariu. Uma criaturinha dessa aqui. Ainda bem que pra mim aparece só um quadrado branco, então tudo de boa. Fudeu. É, esse daqui mostrou. Esse daqui eu não gostei não. Canai, puta que pariu, eu fiz a fim desse bicho. E... ah, esse nossa, carinha aqui atrás. Porra é essa, velho? Temos três Kratos aqui. Demônios do caos. Do anão do... Tamo fudido. Calma, ainda não acabei. E... para, Zang, para. No céu, vocês vêm voando. Ah, tem no céu também. Tem no céu. Esses carinhas aqui. Caralho. Dois aqui. Não, vou sentar. Vou sentar o outro. Céu, bicho. Não. Esse aqui já tá mais avançado, porque já fugiu, como eu disse, demorou pra chegar. Todos demônios? Não sei. Descubra na hora. A gente não sabe. A gente nem tava vendo esses bichos. Caralho, sacanagem, mano. Deve não, ser daquela vaca não. Lá mesmo. Esse carinha aqui. Aumentar aqui na escala. Pimba, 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 pimba. Combate nível Baldur's Gate aqui, vambora. Beleza, 50 fireballs e 45, 4K3 spell. Quem é que tá com os barril aí? Barril! Mano, uma puta cidade dessa não tem canhões, não? Tem. Mas os anjos não botou no mapa provavelmente ali. Cadê as balistas? Só tem morteiro. Só tem morteiro? Puta que pariu. Pra angular isso aqui, essa é uma merda. Mais fácil mirar o morteiro pra baixo. Eu acho que isso daí tá bom. Mas esses arqueirozinhos aí, eu acredito neles. Ah, tá. É, vamos lá. Confio. Hattori, você é o primeiro. A galera tá se posicionando aí, os soldados, você vê todo mundo correria ali, praticamente sendo disparado já. A torta direita de uma galera ali em cima. Enquanto vocês estão chegando, você já vê que passa esse touro, que é o primeiro bicho que vocês veem. Ele passa dando um rasante, pega um desses arqueiros e joga lá de cima, caindo no telhado de uma casa, assim, rolando pra baixo. Como é, fé nos arqueiros? Só porque eu elogiei, velho. Tem que ter um draminha, né, velho? Posso fazer um teste pra ver o que que ele é? Se é demônio, se é monstro, se é... Se for demônio, já... eu conheço. Pode. É vizinho, já. Saber, né? Que teste eu faço? Religião? É... Pode ser conhecimento. Religião ou conhecimento. Conhecimento. É, um dos dois. Misticismo, qualquer... Deus nos abençoe nessa batalha, porque a gente já precisaria muita bênção. Cara, sim, é um demônio. É um demônio conhecido como Grande Taurus. E ele tem duas variantes. Que é a variante dele que é... Vamos chamar de Mais Calma. O Grande Mais Calma. Mais Calma. E tem a variante dele que é a de Asas Infernais. Que ela fica pegando fogo a asa dele. Essa é a Mais Calma. Tá, então eu vou usar a minha... Vou essa banhar é a minha calma. Lâmina com luz, né? Com sagrado e... Isso é um. Só título de descrição, esse daqui, ele não é o do mais calmo, tá? Não é dos mais calmos, ok. É tá, que eu só tenho miniatura igual pros dois, mas deixa ah, eu ok, aqui. De tranquilo, tá bom. Grande Taurus. Infernal. Asas Infernais. Certo.
A parte é muito foda, tá? É considerado uma ação normal, Zeng? Essa, tipo, banhar minha espada com sagrado é uma ação normal? O que, que você considera? Não sei. Imagina o que tá escrito. Eu posso escolher qualquer elemento que eu quiser pra banhar minha espada, pra ela ficar com aquele elemento. Mas não fala que é um... Não, não tá especificando que é... Então, um movimento, sei lá. Então eu vou usar como movimento e vou adiar meu turno, tipo, pra depois do último. Mas se você vai fazer uma ação, você não vai adiar. Ah, então tá bom. Então é isso aí. Só vou banhar porque não tem o que fazer agora. Só vou colocar... Usar ação padrão pra andar, pô. Exato. Já começa a andar, amigo. Você vai ter que subir essa muralha. Ah, vamos lutar. Tá bom, então. Tem diversos acessos na muralha que você consegue ir por aqui. Tá? Onde que é? É por dentro ou tem umas escadas do lado? É a escada do lado, você subindo, sabe? Tipo um Mountain Blade. Ah, ok, beleza. É estreito esses corredores aqui, esses... É estreito essas... Cara, é estreito proposital pra não ter superlotação na muralha. Tá. Porque a gente precisa de movimento, mano. Eu preciso de espaço pra bater, velho. Eu tenho que ir a algum lugar. Vai lá fora. Porque espaço tem muito lá, mano. Olha o espaço, amigo. Ah, cara, eu consigo subir aqui? Tem alguma passagem por dentro? Uma porta aqui? Consegue subir pela porta que tem a torre, que é uma escadaria espiral lá dentro. Tá, então. Mas eu vou subir. Não nesse turno, acho, né? Não, mesmo usando. Ah, né? É, porque é muito alto. É, tá, eu vou então pra cá, então. Tá bom. Esses bichos aqui ainda não carregaram pra mim. Oi, Zang. Não? Tenta sair entrar da sala, Elrin, que aí carregou pra todo mundo. É um... Os personagens do God of War, não é? Não. Tem uns personagens assim no God of War, não tem? Esses aí são piores que do God of War. Gente, eu tô colocando os PVs de CA do bicho, etc. aqui. Se vocês quiserem seguir na ordem da iniciativa aqui, pode ir, tá? Então, próximo ali, eu Kirei aí. Vai lá, Kirei. Pode falar, né, Peggy, por favor. Não, eu terei que poupar PM nessa, porque se eu poupar PM, eu morro. Tá com as relíquias, o bicho, né? Tá... Não, quem tá com a relíquia é o Paladino. Ah, ficou com ele? Ficou com ele. Eu vou usar a velocidade como ação padrão, gastando 3 PM. E a ação da velocidade e a ação de movimento, eu vou ter que subir a muralha. É isso. Por enquanto, é isso. Pode movimentar aí pra mim, por favor. Tu vai arrumar a bagunça. Provavelmente deve ser umas 3 ações de movimento pra chegar no topo da muralha. É por aí, mano, porque como você tem que subir. É tipo, seria uma ação de movimento inteira só pra você subir a torre. E duas pra chegar lá. E duas pra chegar lá, de onde vocês estão. Então gastei já duas. Move aí? Não consigo. Ah, verdade, tá. Você quer ficar aqui? Isso. Tá. Mais próximo do gigante e portão. Ok, eu vou andar só até aqui onde tá esse grupo de guerreiros. Sabe quando bate arrependimento de ajudar a fazer a ficha? Tá vindo. Eu tô justamente nerfando ela aqui. Agora é... Só que o bicho tava 47. Eu vou... 47. Nossa senhora. Eu vou ativar velocidade também. Gastando um PM pra garantir a ativação. Mas a habilidade você mantém, deixa eu abrir o portão. Ah, tá tudo certo aqui. E vou gastar a ação da velocidade como padrão, junto com a minha ação de movimento, pra rolar um atletismo. Tá. Estou acabando de colocar as coisinhas aqui. Tranquilo. Acho que a gente tava muito animado esse dia que tava fazendo essas fichas, né? Esqueci de estar jogando tormento. Sempre. Uf, tá, deixa eu até salvar aqui que esse crachá vai ficar puto. Parece. Beleza, estamos agora na vez do Hector. Deixa eu ver o que é a ficha do Hector. Provavelmente ele mandaria uma inspiração, conhecendo ele. Cadê? Hector. Vou mandar aqui uma inspiração. Olha o spoiler aqui, ó. Inspiração mais que spoiler. Dois. Aqui, ó. Olha o spoiler. Não, aqui é gelo, relaxa. Spoiler do quê?
Aqui, ó. Você já deixou escrito aí, ó. É o nome da mesa, mano. Deixa o nome do cara que fez a mesa. Tá, mandei uma inspiração pro Hector aí. Vou só andar até aqui e dar uma inspiração em alcance curto. Então pega Kartorek, Hattori, Merequim e Trone. Certo. É, Kartorek tirou falha crítica, então ele ainda tá processando o que tá acontecendo. Pão com batata. Agora os inimigos. Este inimigo vai vir até aqui, esse arqueiro, e vai soltar uma... esse é o Infernal, né? Isso vai ser ficha pra caralho. É ficha pra cacete. Vai soltar uma investida esmagadora no bichinho. É, vai, touro, vai, touro. Adeus, Fidalguinho com arco. Ui. A porra. Nossa, velho, olha isso aí, gente. Que é isso? Que cadê? Que é isso? Deixa eu lembrar quanto de vídeo esse bicho tem. O melhor é o GIF. Você viu? Até eu achei que o primeiro pulo encaixa bem, mano. Como você acha esse GIF? Eu me pergunto. Ele pingiu de morto, para ali, você viu? Não morreu mesmo. O arqueiro, ele toma ali a investida, ele só não cai pra trás porque ele bate nessa parede de trás. Caralho, o arqueiro tancou, esse arqueiro é foda. Caralho. E depois disso ele dá mais uma chifradinha só, pra fechar. Ah, ele dá mais uma, entendi. Aí agora ui, o arqueiro vai de base. Agora ele foi. Tadinho, mano. E... podia ter, inclusive, feito o turno dos caras também. Pra não ficar... Que zoxo. Que eu até jogaria antes. Cadê os feiticeiros de gelo aqui, Zang? Não tô vendo um. Calma, João. A batalha acabou de começar, né? Então, hein? Calma, ainda não chegou todo mundo. Vou fazer os guardantes dos inimigos aqui, eu já faço tudo junto já. Quantos flash vai ter aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai ser a chuva de flechas, então. Os bichos com as blindagens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Esse carinha aqui, ele vai tomar... Toma... as duas primeiras flechas ali, perdendo 6 de vida. Esses daqui, eles atiram nesse Nightfall Kadai. Esses dois arqueiros e... um deles acerta a flecha. Só que vocês veem que a flecha não parece ter muito impacto nele, apesar de ter acertado. Esses daqui, eles também tentam acertar esse cara aqui, os próximos. Os dois acertam. Não tiram muita coisa, mas acertam. E os outros tentam acertar esses bichos voadores aqui, mas eles estão tão rápido que não acaba pegando. E agora, os morteiros, você vê que tem essa... Eu queria que já tá subindo a torre aí, vê que tem essa maracutaia toda aí, tipo um cara com um morteiro nas costas. Ele prepara o morteiro e atira ali onde tá o primeiro guerreiro anão do caos. Beleza. Esses caras não se importam com a nossa presença ou eles estão, pô, ajuda melhor do que ser inimigo? Cara, eles estão vendo que vocês chegam pra ajudar, né? E o outro também atira ali, tentando acertar um... Que gif maravilhoso! Esses anões aqui, ele acerta... 3x3, então... 3, ele acerta esses três primeiros aqui. Com os dois morteiros acertando, esses três aqui, eles caem mortos. Boa, nunca acreditei que esses morteiros. Esses guardas aqui, vocês aqui estão só em informação para caso o portão caia. Eles se aproximam aqui, aguardando ordens do capitão. E agora os bichinhos que faltam. Esses daqui, vocês veem que o jeito que esse bicho anda é como se fosse uma serpente saltando pra fora da areia e entrando de novo, só que fazendo isso com a forma de fogo dele. Ele continua, vai entrando no chão com fogo e sai, indo pra frente. Ele anda... É aparentemente voa? Aparentemente não. Sei. Esse aqui chega no portão e fica olhando pra torre. Esse daqui ele anda até aqui. Para. Esses daqui, deixa eu tirar os defuntos para não confundir. Esses daqui eles andam 1, 2, 3, 4, 5, 6. E esses eles vão arrumando a formaçãozinha para ficar mais organizado. Depois do tiro que eles tomaram.
O Zanon tá brincadeira. Vocês escutam o assobio vindo de algum lugar do combate, vocês não estão vendo da onde, velho. Nem com percepção? É, pode fazer uma percepção, vamos ver se vocês conseguem detectar aí. Mas parece que tá vindo longe esse assobio, mesmo assim. Ele é agudo ou só a gente escuta o final do assobio? Agudo. Eu sou perceptoso. Tá vindo agudo. Meu. Ah, caralho, 3,20 seguidos. É, isso não. Isso aí é medo, mano. Tá todo mundo perceptivo. E mas não saiu por algum motivo. Só todos vocês que escutaram, vocês escutam esse assobio e ele tá vindo assim numa direção e provavelmente vai acertar essa região dessa casa aqui, ó. Então você vem. Eu não escuto. É, o que ele não escutou, mas só quando explode. E vocês veem um projétil vindo na casinha aí. Acertando exatamente esse ponto aqui. Nossa, morteiro terremoto. Esse morteirinho, como vocês estão vendo pelo GIF, super delicado dele, ele não é brincadeira. Ele machuca deveras. E ele acerta uma área grandinha, porque ele causa um terremoto quando ele acerta, basicamente. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, só eu me fudi de novo? Hector, Trone, Hattori, Dark Merikin, Repressos. E eu gasto um PM pra usar bloqueio. Eu tenho o bonificação lá do coisa, né? Tem. Vocês estão com Spirar, mais dois. E aí... Reflexos. Tirei baixo ainda, puta que pariu. Eu vou... Mas tá com um bônus, eu acho. Tá com mais vou dois. Vou gastar. 2 PM pra somar mais 6 do dado com engenhosidade. Vai na frente. Fazer o do Hector aqui. Caralho, isso aí fugiu. Então todo mundo passou com mais 2 que vocês estão. Vocês só tomam então metade do dano ali, que no caso 19. E não ficam caídos. E esse bichinho aqui de trás também que eu não tinha mexido ainda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deu um dashzão. E esse aqui ele vem. 1, 2. Quase passando por cima dos bichos aqui. 3, 4, 5, 6. E para aqui. E vocês veem, cara, vocês estão aí em cima, no caso eu queria até agora. Cara, esse bicho é como se fosse realmente um maquinário gigantesco. Com alguma coisa contida dentro dele. E não parece uma coisa boa. Nossa senhora. Ah, mano. E esse daqui, eles só vão se aproximando aqui também das muralhas. Esse daqui, ele chega até o topo ali da... Do mais alto que ele consegue voar. E ele cospe em um dos arqueiros. Cadê? Ele cospe... Não é esse aqui, é outro. Sai com o arco morteiro, sai você também, muita ficha. Ele cospe raios de fogo no bichinho aí. Então vocês veem ali o arqueirinho tomando alguns projetos de fogo na cara, mas ele ainda tá vivo. Pronto, demorou, mas agora é o Hattori. Demorou, eu não se cerco, confiado. Gente, olha aqui do lado, aqui, ó. Quase fui pego por uma pedra de novo, puta que pariu. Vamos lá, deixa eu ver. O chão ainda tá dando umas tremelicadas onde vocês estão aí, depois que caiu o impacto, tá? Caralho. Será que eu consigo chegar nesse cara? Depende de como você chega nele, mano. Cadê o cartura aqui? Lá pra me arremessar. Ixi, tá lá atrás. Pra me arremessar. Ah, velho. Chegar normal. Andar normal, eu não vou chegar lá, não, né? Não sei o que. Não. Tem como, né? Nosso pro atletismo vai dar sua irmã. Escada aí tá um pouco ameaçador, deixa eu achar um efeito pra ele. Ah! Tá pouco ameaçador. Alcance médio chega aqui? Não, né? Alcance aonde? Médio chega. Alcance médio chega? Então eu vou usar. Mas depende. Nossa, pra que você quer fazer? O que você quer fazer? Eu vou lançar a magia Destruidor de Almas. Finalmente eu vou usar a habilidade que eu ganhei. Lembrou. Lembrou que tem, depois lembrou, de tirar. Olha só.
Então, mas é porque como ela é baseada em mágica, né? Não sei se vai dar muito bom não, porque... Mas vamos lá, vou usar. Vou gastar 6 PM e vou usar. Melhor usar agora pra... Nossa. Não é dano. Tá, pô, lá de fogo ficou sinistro. Calma aí, acho que eu fui errado, calma. Tá parecendo que tá andando no sol na minha cidade? Ah não, não é esse não, perdão, usei errado. Opa, desconsidera. É o de cima, é o aperto errado. Tá usando errado aí. É que eu fui burro, eu troquei o nome das habilidades pra japonês e eu não sei qual que é qual. De cima? Qual de cima? Botar o Jingoku no... Essa aqui. Apareceu agora. Ah, tá. Tamashi no Hakaisha. Ah, tá. Esses otaku. Hakai, eu sei que é destruição, então. Vontade. Agora faz muito tempo. Pimba. Um dano. Acertou, pelo menos, a habilidade? Acertou, e ele não passou no teste. Paralisado é forte. Não, na verdade não é esse aí não, o destruidor de almas. É, esse aí mesmo. Esse aí é o outro golpe lá, o julgamento infernal, né? Samurai encarnado. Ah, tá, destruidor de almas, que você me disponibilizou. Ó, vou até ler aqui pra você, ó. O samurai encanta lança. Não, eu sei pela descrição que é o julgamento infernal. Não é o destruidor de almas. O destruidor de almas é o alvo único. Ué. Uma aqui tá, ó. Samurai encarnado lança uma onda de energia escura. Explode, que corta lança. O espírito dos alvos no caminho. É a segunda habilidade, então. É a segunda, não é a primeira, pô. É, então, essa aqui é a segunda. Você, a primeira é errada. Não, a primeira é errada, aí eu lancei a segunda. Ah, 2 PMs. Ah, bom. Tá, então acertou, tá mudando. E fica paralisado por um turno. Você vê que atravessa ali a onda de energia escura. Peraí. Atravessa a onda de energia escura do touro ali e por um momento ele fica tipo como se tivesse congelado no lugar assim, como se uma coisa tivesse saído dele. É os que tem o olho mais mágico aí, você vê que a alma dele literalmente sai do corpo momentaneamente. Ele tava voando? Não, ele tava aqui. Tá no chão com meus arqueiros. Que pena. Agora, Kirei. Ou cara, você vai estou... andar, Hattori, calma aí. Você vai andar, Hattori? Ah, é verdade, tem que andar. Vou... subir pela escadaria aqui. Aqui cabe uma gente. Cabe. Acho que não, né? Esses caras estão no portão, mano. Vocês esperam o portão quebrar pra tentar defender. Mas aqui tem um caminho também, né? Tipo, é junto, tudo aqui, junto, certo? Em cada torre tem uma porta que você consegue subir a escadaria pra chegar nela. Não, mas tem... eu tô dizendo, ela tem ligação com o corredor? Eu posso subir pela escada? Então, beleza, é isso aí. Eu vou subir pela escada aqui. Provavelmente eu tô dentro aqui, então, né? Você da escada aqui. Esse turno só pra chegar perto aí, que você não anda mais que isso, né? Tá, então eu vou... ficar aqui mesmo, né? Tipo, como você se eu estivesse dentro. Você tá no começo da escada, basicamente. Isso, é. Só pra ilustrar isso vai aí. Vai lá, Kirei. Eu tô lá em cima, falta uma ação de movimento ainda. Você tinha gastado duas, né? Pra tinha gastado aí. Duas. Então uma pra subir e aí você tá lá. A outra ação de movimento, subo, vejo que estamos na merda. Prepare pro impacto no portão! Estamos vendo! Vamos... O pessoal consegue ver o cara da Destroyer e não consegue, né? Consegue, todo mundo tá vendo. O portão é aberto? Tipo assim, o Misha é mais alto, a gente portão. Consegue ver atrás dele? Não, não dá pra ver através dele. Ah, tá. Acho que ele não é mais alto que o portão, não, né? Não. Eu consigo chegar com ação em movimento no Grande Taurus? Consegue. Agora está em cima. Tá pulando, isso não é muito alto comparado à parte do lado aí. Gastei uma ação de movimento para subir, gastar outra da velocidade e vou atacar com ação padrão, sem arma mágica. Ele não tá paralisado, então ele tá. Quer dizer, atordoado, ele tá desprevenido. Menos 5 de CA. Beleza. Dano aí. Vai ser baixo, mas. Dano é e dano. Ele tá flanqueando. Ah não, o cara tá morto. O cara tá morto. Tá bom, eu dou. Não dá pra flanquear morto, infelizmente. Pois era, só deixar em português igual. Então nem pensa, se tivesse um necromante, dava. 15 de dano e o Gif morreu, hein? Gif morreu. Tristeza. É raro, mas acontece sempre. Beleza, você acerta aí o Taurus. Ele não esboça a reação, porque ele tá atordoado, mas ele sente o golpe. Você tá batendo com algum elemento? Não, né? Não, tá sem arma mágica por enquanto. Só sem velocidade pra correr rápido. Tá bom. Ele tá mudando aí. Dark Merikin, você? Putz.
Vou andar mais pra perto do portão aqui. Não quero subir lá em cima sem ter como conseguir fazer, não. Arriscado demais. Ok. Drone. Eu tenho, tá. Vou ativar pé de pedra. Gastando um PM. E eu tenho que achar um bicho legal pra isso, até hoje não achei. E vou usar com ação de... Vou pegar ação da velocidade como padrão, mais a de movimento para dar outro atletismo. Ok. Foi muito bom, mas você quer ir pra onde? Vim pra parte de cima da torre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você consegue subir até metade da torre com esse daí? Eu no caminho. E aí, rapaz? Caralho, que anão rápido da porra, mano. Então, rápido pra um anão. O Hector, ele vai andar até aqui. E como sempre ele grita, vocês precisam de cura. Não, por enquanto. Qualquer coisa é só pedir. Só falo pro Trono, eu acho que a gente fez a escolha errada, viu? Cartura, que você finalmente acorda para o combate agora. Zang, eu vou fazer o seguinte, vou tomar uma poção de resistência a fogo. Inteligente da sua parte. Ah, é verdade. Eu ainda tô com os buffs da... Por enquanto, da pele lá. Que pele? Da maldição que você me jogou. Já curou, amigo. Não, esquece já aí. É, já curou. Agora você quer a maldição. E eu não posso usar atletismo, né? Então eu vou correr. Depende, se eu usar ação completa. É porque eu tomei poção. Tá tranquilo. Não, então deixa eu apagar isso daqui. E recuperar meu carisma. Com valor. Eu venho até aqui e vou... Não, por enquanto não vou fazer nada não, é isso. Se prepara pro impacto que esse bicho não tá pra brincar. Guardinhas, vamos lá. Cara, eu vou fazer um negócio geral só pra ganhar tempo, porque os guardas é meio foda-se. Joga um teste pra todos? Praticamente. Mais um multiplicador deles, tá. Os guardas de flecha, infelizmente, agora eles deram bom. Acertaram uma boa saraivada aí, causando cada um deles 6 de dano, deu massa, boa. Machuca esse daqui com duas flechas. 6 de dano mais modificador deles? Não, eles não tem modificador no guarda. Não tem pistoleiro ou negócio lá. Esse daqui também vai tomar duas flechinhas. Esse daqui também duas flechinhas. Ué, na sua máquina anterior eles estavam somando mais um no dano. É, mas agora eu tô fazendo separado. Não separado. Esse daqui eles vão atirando no Kadai, porque eles não são bestas. Mas cara, eles atiram no Kadai, vocês veem as flechas deles batendo e caindo no chão. Abre embaixo. Ou os batendo e tipo, vocês veem a flecha entrando na carcaça metálica dele ali e a flecha parece que se desfaz lá dentro, de tão quente que tá. O que os caras aprenderam ali dentro, velho? E... O morteiro eu vou fazer a parte, porque é só dois é de boa. Os morteiros também vão tentar atirar no bichão grandão por razões óbvias. Você nem tá nem atirar na quantidade, mas. Cara, eu não vou dar ordens pra ninguém. Quem sou eu pra dar ordens pra eles? Eu sou o chefe deles? Cara, pior que você percebe a câmera balançando, com a câmera correndo também, ó. Olha lá, balança a câmera, olha lá. O morteiro é quando fala, explosão de sniper. Isso daí faz uma cratera, tá? Uns pontos. Ah, isso aí. Faz a fragmentação, que pode chegar a 30 metros. Fragmento letal. Eita, esse bicho aqui cada vez é mais assustador, mano. Eu vejo um negócio dele aqui, mas beleza. Tá, o segundo tiro de... o primeiro tiro de morteiro acerta. Não perfura tanto quanto gostaria da explosão. A explosão acontece, de fato, mas não danifica o metal do corpo dele. E nem a estrutura que está dentro dele. É, nem grito de dor. E o dano não parece ter sido muito alto também, velho. Que fizemos com essa criatura? Beleza, agora são os bichinhos. Esse bichinho aqui, ele acorda nesse turno, mas ele não vai fazer nada porque ele tá atordoado. A alma só volta pro corpo dele. Ele reage olhando de volta pra você. Que ele foca em mim. Ele vem aqui nesse arqueiro, já que o restante ainda tá subindo ali. E
esse é um grande Taurus normal, né? Esse aqui... Esse daqui, ele solta uma investida no arqueiro. Puta que pariu. Acerta o arqueiro, não mata ele, mas ele tá bem machucado ali em cima agora. E esse touro para aqui do lado, pousando. Meu Deus. E depois que ele pousa, ele faz aqui... Esse aqui? Deixa eu lembrar. Eu tô cercado, galera. Boa sorte aí embaixo, que eu vou melhorar aqui em cima. Ah, esse aqui mesmo. É o bagulho do touro puto. Ele solta esse aqui, a colisão frenética. Ih, ah! A porra! Ele faz aí um ataque contra o arqueiro e você, querido. Ele começa a pular que nem um touro, mesmo, chutando pra trás, pro corpo. 27, acerta? É, eu já chamar de vaca louca já. Ou então, peraí. 10 de dano. 10 de dano, isso. Esse daqui, ele só vem pra cá e ataca esses arqueiros, não vou nem rolar type, só imagine narrativamente eles estão ali brigando com os arqueiros. Vai tentar ganhar tempo, esse combate senão vai demorar muito. Os Nath Fogo, vocês veem que eles tentam, tipo, vocês que estão aí atrás do portão, vocês veem que tem alguma estrutura tentando atravessar o portão, tipo, qualquer brecha que existe, tem um pedaço de fogo tentando passar. Mas ele não consegue, aí ele volta e ele começa a ter, meio que com as espadas de Kratos dele, bem estilo Kratos mesmo. Afincar na torre assim, e começar a tentar subir, jogando ela pra cima. Caralho, esses bichos são bons. E ele sobe até a metade aqui. Esse daqui. A também. Gente vê a fincada então ali. Sim, vocês estão ouvindo alguma coisa batendo na parede aí. Esse daqui. Cara, o bicho vem. Tum, tum, tum. E você sente um tremor no portão. Ah, mano. Não chega a quebrar ainda. Mas o portão provavelmente vai ceder daqui a pouco. Se o Zangoda não ficar triste, porque eu lembro de uma coisa que eu botei nessa ficha aí. É, isso que eu ia fazer agora. Ele vai soltar aqui... Cadê? A investida maravilhosa. Investida destruidora. Qual é o nome? Melhor destruidor Kadai, né? Então... E nossa. Graças a isso aqui... Ele causa o dobro de dano em estruturas. Nossa. O portão... Perdeu. Tem uma rachadura no meio. Não para ele passar ainda, mas tem uma rachadura. Meu Deus. Esses daqui só se aproximam. E esse cara aqui atrás, ele grita alguma coisa no idioma aí que vocês não escutam. E ele olha pra trás girando o cajado dele. E depois ele fala numa língua que todo mundo entende. Vão lá, seus inúteis. Cumprem a liberdade de vocês. Como se vocês fossem ganhar mesmo. E vocês vêm aparecendo atrás dele um bando de maltrapilhos, mal vestidos, com cheio de ferimentos no corpo, bandagens, etc. Vindo correndo, gritando. Uou! Escravos, aê, cara. É do que eu precisava. E é isso. Vai lá, Hattori. É só isso? É só? Tá no turno ainda, né, velho? Ah, vou continuar subindo, né, mano? Uma ação de movimento, você vê a merda que eu tô aqui. Eu vou subir pra cá. Aqui, né? Que eu vou parar. Mas aqui já foi quantos, mais ou menos? Você gastou de movimento pra terminar de subir, só. Tava na metade, então você gastou... Tem metade do seu movimento ainda, basicamente. Você consegue pular pra cá. Tá, então eu vou dar outro destruidor de alma nesse cara aqui. Tá bom. Ah, mas acho que vai pegar o arqueiro aqui, né? Ou ele já morreu? Não, ele tá vivo ainda. Não, acho que vai pegar ele, porque pega todo mundo no caminho, né? Alvos no caminho. Então acho que vai pegar ele, tá. Tem espaço pra dois aqui? Posso... Tem. Então eu vou chegar lá e vou dar um ataque nele mesmo. Morar, amigo. Se prepare pra morte. Ah, mano. É, a vida é assim, é... Cadê? Ó, lembrando que tá consagrado, tá? Tem alguma bonificação? Bate. Só descobrindo como deu certo. Só vai. Acho que esse cara tinha crítico com tudo. Começou os críticos. Ok. Beleza, você bate, esse golpe pega bastante duro nele ali. Você quase arranca uma das asas dele, só não arrancou 100%. Porque seu dano também não critou, mas no crítico você machucou bastante a asa dele. Já dificulta aí a habilidade dele de voar. Irei.
Agora tem que soltar uma mágica, porque provavelmente não causa dano nenhum nesse bicho. Provavelmente você tem resistência a dano não mágico. É um chute meu. Ação de padrão normal, vou virar arma mágica com 3 PMs. Uhum. E vou bater. Mande. Botei dano no gênero. Não tem um desse gênero. Tá bom. Beleza, você bate com o dano gélido, o gelo praticamente queima a pele dele aí, com o dano que obviamente ele parece ter fraqueza contra, e você machuca bastante aí esse grande tal, tá bem machucado isso daí já. Ok. Gelo é mais eficaz que sagrado aqui? Dark Merkin, cara, aparentemente o gelo machucou mais pelo dano sagrado. Depende, se ele for um arranjo de fogo. Então, é que o que eu queria estar batendo é um infernal, não é um normal. Vem aqui. Alô. Qual é a altura dessa muralha? Cara... Alta. Sim. Deixa eu pensar aqui, porque essas coisas verticalizadas é mais difícil de falar. Sim, é aqui assim? Tipo uns 4 quadrados? Não, acho que 4 quadrados seria pouco, né? 12. Seria 6 metros. Pelo menos uns 10 metros, não, eu acho. Não, 4 quadrados seria 9... É 6, isso é verdade. Pelo menos uns 9. 10. Uns 10 quadrados desse aí? Não, tá. 10 metros. 10 metros. De altura. Ok. Tá, esquece então. Ia dar o pulo do Hulk, tá? Eu ia tentar saltar, mas aí fica cara, muito... Cara, no Baldur's Gate tá certo. É, porque o Baldur's Gate não tem rolagem de dados. No Baldur's Gate... Não é tanto assim pra cima, eu acho. Mas enfim. Pô, eu vou ficar esperando abrir um portão aí, que vai acontecer eventualmente. Então eu só me mexo um pouquinho aqui. Você tá igual o Gandalf no Retorno do Rei. Não importa o que vier por esse portão, vocês são homens de plug. Ai, mano. Beleza, exatamente. É essa cena mesmo. Trone. Eu quero terminar. Você tá com o capacete do Credente, Dark Merkin? Sim. Você pode ficar com a ação preparada pra atacar uma onda, né? Agora já era, passou o turno. Mas a onda não é só quando crita? Não, quando você usa os dois. Não. Eu quero terminar de subir até aqui, usando a ação da velocidade. Tá. Com movimento. Ah, entendi. E depois de subir, faz o quê? Só o segundo contando. Tá bom. Chora. Ô Zé, enquanto isso, eu posso falar normal, né? Pode, posso falar olhar... livre, gente. Vocês não falam muito, mas falar é livre. Tá, eu vou falar pros soldados então, mirar os torpedos aqui, os canhões, no, nesse grupo aqui, ó. Mirei no grupo! Mas o portão vai cair! Ele vai cair de qualquer jeito, melhor de quantidade! Se a gente isolar esse grandão, a gente consegue dar conta, talvez. Então foque nos do lado de trás. Mal tô que esse bicho tá demoníaco, como vocês. E aí, Trone? 20, chega até aqui. Tá. Deixa eu ver agora pro lado. A gente tá calculando ali com o... Calculando o Excel ali. Ele tá pegando a... Como é que é o a nome? Tabuleta. O báculo dele. Isso, o báculo. Então, esse bicho e a todos que estão até nessa reta daqui. E esses três vão tomar um relâmpago. Que outros três, mano? Os outros dois. Tá, mas qual vai ser a ordem do relâmpago que você jogar aí, velho? Exatamente. Em que alvo vai acertar o... Eu quero entender a ordem do fluxo que você vai fazer. Não, um relâmpago nesse, aí joga. Um relâmpago nesse, aí joga. Eu imagino que eu possa jogar um pra cima e ele ficar no céu caindo. Não, tá, mas a ordem dos dados ali, no caso. É. Esse é o primeiro bicho que vai ser acertado pra ricochetear. Isso.
Porque ele ricocheteia, não é cair uma tempestade de raio no bicho. Exatamente, na tempestade. Você joga um raio, o raio bate em alguém, vai dividindo. Vou... Eu quero saber qual vai ser a ordem que você tá jogando aí. Vou jogar aqui no, no que tá mais, nos anões pra ramificar também subindo. Então os anões lá, lá atrás são os primeiros. Aham. Tá, e quantos alvos você pode escolher? Todos. Então vai dos anões, depois esse aqui, depois aqui? Vem aqui, aqui. É que eu imagino que ela vai se ramificando. No ponto de origem. É, é um por vez, mano. Se o alcance é médio ou longo, eu não lembro. É médio. É médio, então. 24 pega, pô. Então pega, não. Pega. Mas não vai criar uma ramificação igual tá falando, não. Aqui, vai cacheteando. Pega até... todos aqui, cara. É, passa todos, acho que... Do anão pra 20 pra frente. Tá, manda aí o teste do dano. Só o dano e o começa a tirar os prêmios, que isso vai sair, cara. Acho que pega até esse aqui, filho. Dá até sim. Medo, mano. Ai, esse daqui. Né? Começou a passar as fichas de pesquisa pro Zé pra dar counter spell. Vai cair do céu esse relâmpago ou você vai soltar na mãozinha aqui nem ele o dispara da runa tá ele vai pra um alvo e ricocheteia pros outros. Ah, tá. Só deixa eu pegar aqui na minha planilha que tem os tá vindo o céu. Cara, minha planilha. É que eu tenho marcado pra eu lembrar qual é o teste, o valor que eu tenho que chegar nos dados. É, eu vou garantir só com 10 ou já garanto a ativação. Então não vai ser tão caro. Vai ser o relâmpago mais 2 no dano, que é o mais 2 PM. Oh, meu dano! Tá, já foi. É um mini Thor. A linha é reta, e não? Eu vou gastar. Vou gastar 2 PM pra aumentar a resistência em mais 2. Esse relâmpago que ele solta aí é a mamata do tormento, pode acertar todos os ovos. Não todos. Mamata do tormento. É PM que usa também. Aí no caso, vai usar, é 8 no total, né? Não, porque o inventor nessa versão não gasta PM pra ativação. Ah lá, só para as modificações. E eu vou gastar a invenção potente pra aumentar a resistência mais 2. Bom, mas o raio dispara da sua. Da sua runa de qualquer forma. Sim. Ok, então lá atrás os anões indo fazer o teste reflexo. Refresso. Só vejo clarão nas minhas costas. Tá, fazer mas relâmpago é roubado mesmo. Senão vai ficar muito teste. E 27 de dano. 27 mais 2 PMs. Que é o. 29 de dano. Tá bom. 31. Eu já coloquei muito dano na mapa. Eu, já que eu tô aqui em cima, eu quero dar um comando pra os mortos. Eu consigo ver se tem alguma aura mágica sustentando esses bichos? A aura mágica vem deles mesmo, aparentemente. Mas só pra continuar narrando que depois do seu ataque, você joga o relâmpago no, nos bichinhos ali, os anões, eles sentem bastante. Muitos deles saem bem machucados dessa brincadeira. É... Calma aí que embananei todo aqui. E depois que chega aqui no Destruidor Kadai e o relâmpago bate nele, você vê que a cara passa dele, absorve o relâmpago e ele solta essa belezinha aqui. Fodeu. Eu vou jogar aqui agora um D6 pra ver o que vai acontecer. Okay. Eu gosto das habilidades que eu faço, é o relâmpago só isso. É absorvido pela cara passa dele e desaparece depois no corpo. E você vê que praticamente energizou mais ainda o bicho, velho. Ele dá um tsh. Todos os vapores deles entram em alto potência, digamos assim. Só esqueceu de tirar o negócio do tarrasco daí embaixo. Agora o Hector. Hector, mais uma vez, pergunta se alguém precisa de cura, alguma coisa, alguma ajuda, algum lugar. Não. Ajude no portão. Vamos. Ajude os guerreiros. Eu já tô aqui. Eu e o Humberto estamos aqui. Eu tenho ação de movimento. Eu quero... usar meu conhecimento de guerra e mandar os morteiros se dispararem no grupo. Mas já falaram isso? Mas eu reforço o comando. Dá bônus.
Ó, teu bônus e fica quieto, né? Cartora. Pega o bônus. Ô, Zang, esse bicho aqui, ele é movido por magia. Cara, é meio difícil de saber. Faz o conhecimento aí quando você vê ele pra saber. É que eu não vi ainda. Né? É movido a ódio. Tá. Eu vi ele já, posso mandar? Cara, você vê alguma coisa batendo forte no portão. Não exatamente ele. Algo muito forte. Pior que lá em cima eu não vou conseguir fazer nada. Ah, é, você vê que é 3 turnos pra você chegar lá, né? Então. Pois então, cara. Manda esses caras ficar competentes, dá aura de medo aí, porque eles vão se cagar quando vê o bicho. Pois então. 1, 2, 3, 4. Eu tô atrás do capitão, né? Obviamente. É, quem que ali em cima parece estar mais, dando mais dano? O Kirei ou o Kazu? Tá variado aqui, amigo. É, os dois batendo bem, mano, nesse turno aí. É. Qual que tá mais ferido dos bichos? Ah, os bichos tá mais machucado, é o que tá com o Kirei. Ajuda o Matheus. Eu vou também passar a informação do raio não funcionar no... Obrigado. Funcionar no Michão. Eu vou passar Inspirar Glória, então, no Kazuo. Tá bom. E é isso que eu faço, por enquanto. Os guardas, vou fazer aqui um teste pra eles. Os arqueirinhos. Ó... Oh. Isso é bravo. Pô, os arqueiros tão bravos. MVP. Vou mandar deixa aqui 2d6, seu dano crítico. É, o dano foi bem fraco, cara. Vai tranquilo. Acima de 6 pra mim tá louco. Ok, esse aqui ele toma um pouco mais de dano de flechas do arqueiro que tá vivo ainda. Desse daqui. Esse daqui ele abandona o arco, joga no chão, puxa uma espada e desfere um golpe no bicho. Esse é corajoso. Esse não daqui foda. Ele toma duas flechadas dos arqueiros que estão lá em cima. Machucando ele um pouquinho também. Beleza. Não caiu por ser crítico? Não, cara, a flecha passa nele, mas você vê que ela não passa pelo outro lado. Não são mágicas. Já é um milagre ela estar perfurando a cara. Esse daqui também toma dano, do outro lado ali. E aquele ali também toma um daninho. E os morteiros agora, se eu achar a ficha deles. Tiro no grupo, o primeiro. E o segundo. Opa. Também, porque foi a ordem que foi passada pelos caras, né, velho? Ok. Não precisa nem fazer o teste de reflexo nesse caso aí. Mas um acerta aqui, o outro acerta aqui. E vocês veem todos esses grupos aqui sendo eliminados depois dos dois tiros. Ai, ufa! Aconteceu alguma coisa na ponte? Não, a ponte tá aguentando, aparentemente. Eu vou e já falo. Mirem no grupo mais de trás agora! E agora sou Joe. O bicho agora... energizado após tomar o relâmpago do nosso amiguinho Drone. E... ele aproveita essa oportunidade. Ele levanta a cabeça dele, olha na sua direção, Drone, e solta uma. Pera aí. Vai fora. Olha lá. Bola de fogo. Fireballs! Nossa senhora, velho. Ainda bem que eu não tô Godzilla na área. Mesmo. Pera aí que eu não nerfei o reflexo. Reflexo pode colocar aí que é. Vintão. É, que é o CD básico. Vintão. Isso aí é um sol, porra. Cruel Sun. Bom, os carinha aqui. E aí, Tron? É, Tron, reflexos. Calma que eu tô vendo. Ah, reflexos. Bom, os carinha aqui. Eu vou mandar aqui o deles também. Zang, ele cuspiu a bola de fogo, né? Eu não conjurou uma bola de fogo. Ele cuspiu, mano. Então não, é, não posso nem dar contra isso, cara. Boa é sorte se fosse agora. O corpo dele que tá dentro, que você vê aquela a estrutura que tá dentro dele, seja lá o que for, ela meio que se projetou e arremessou a bola, tá ligado? Esse cara não passou no teste. E além de não passar no teste, esse cara ele tem um explosivo, digamos assim. Esse cara já é. Então tem uma segunda micro explosão ali que acerta os arqueiros. Já era, mano. Perdemos boa parte do exército aqui. Os arqueiros caíram mortos e o morteiro também caiu morto. Um morteiro foi desabilitado. E esse, depois que ele faz isso ainda, ele
desce o corpo, já dando uma cabeçada no portão, com mais uma investida. Caralho, velho, para com isso. E agora que ele dá essa cabeçada, vocês vêm abrindo um buraco realmente no portão, igual quando o Brond abrindo o portão lá de Minas Tirith, que apareceu a cabecinha do Arit, você vê a cabeça do bicho assim, entrando pra dentro da cidade. E essa linguinha mecânica dele saindo com uma estrutura que parece realmente um demônio de fogo, preso dentro dessa armadura, dando uma risada aí, que não é bem uma risada, mas é a própria estrutura dele que é feita pra parecer que é uma risada, na direção de vocês e dos guardas, pra tentar botar um medinho. Caralho, agora o Carturac tá vendo, bicho. Ainda bem que ele já usou a bola de fogo, né? E como ação de movimento, ele só põe as duas mãozinhas assim pra tentar abrir o portão de vez pra frente, mas ele ainda não consegue. Nossa, velho, na próxima já era. Esse Kadai, ele sobe até aqui onde você tá, Trone. Mas já, o bicho tá escalando que nem o Kratos, filho. No primeiro turno dele, ele subiu até a metade? Esse cara é foda, mesmo. Você achou que ia jogar um relâmpago e acabar o combate, filho? Ah, rapaz. Não. Quero ver solta que ele tá... um ataque de machado em você. Consigo dar um empurrão nele quando ele tá subindo? Você quer empurrar? Não, acerta. Né? É, enquanto ele tá tentando subir, eu quero tentar dar um... atrapalhar ele a subir antes dele conseguir terminar de subir. E como você quer fazer isso? Você tem reação pra isso? Não. Então, boa sorte. Deixa a vida de não, esse acerta. Daqui... ele sobe até aqui e bate no arqueiro. Esses bichos são inteligentes. Acerta o arqueiro, machuca ele um pouquinho ali, mas ainda tá de pé. Esse daqui, o grande tá usando do lado dele, vai soltar aqui. Cadê? Você vai estar usando normal? É. Ele vai soltar aqui a colisão frenética, acertando os dois arqueiros que tá à frente e atrás. Acerta, machuca um pouquinho, mas não mata nenhum dos dois. Esse daqui, o de Asas Infernais. Esse Torai do Gift transcendeu, né? Ele solta também uma... ah, inclusive esqueci que tem uma coisinha. Ele bafora o fogo dele, mas não acertando o cara, ele bafora pra cima, como se ele tivesse mais puto ainda. E depois ele solta uma coisa frenética com fúria. E esse ainda acerta. Esse ainda acerta. Acerta esse carinha aqui, machuca ele também um pouquinho, mas ele ainda tá de pé. Aqui agora no Kirei. Esse também vai soltar em você agora uma chifrada, mas uma chifrada em fúria. Ser corno. Acertou, né? Tá certo. 11 de dano, tem dano de fogo aí? Não. Esse aí não. Tranquilo. E aqui ele vai tentar soltar uma coisão frenética em vocês três aí, no arqueiro, no Hattori e no Kirei. Muito bom. Toro tá puto, mano. 27 no Kirei, o resto é 25. É ruim, man. Ainda me acerta. Ok. No caso, né, peraí, que eu tenho uma parada ali, né. Relógio de dano com bônus acumulativo de mais 2 para cada acerto. Então se eu acertei o Kirei, vai pra 27 ao total. Eu acertei o arqueiro, que vai pra 29 o acerto. Então acerta você, Ratori, com 29? Não. Ah, com 29 não é o de baixo aqui, não? É o de baixo, só que cada vez que ele acerta um dos alvos do lado, ele ganha mais 2. Ah, então acerta, aí acerta. Então 29, toma 14 de dano aí. E eu esqueci. Ah, sim, esse cara aqui... ele começa a se jogar pra dentro do portão e ele para aqui na frente. Ele entra pela frestinha. Essa galerinha aqui de trás... tá muito pequenininho esse Zor, calma aí. Por que anão, mano? Pronto, eles vão andar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pô, não pisa no cara não, pô. Esse cara aqui, ele anda até aqui. E você tem que procurar alguma coisa ali no idioma dele, caso ali de escuro. E ele solta, deixa eu ver aonde... Deixa eu ver se... eu acho que tá distante pra cacete. É, Trone, você foi escolhido novamente. Ele solta em você, Trone. Ui, essa mesmo. Ele solta as chamas de Asgore em você. Você vê no chão, abaixo de você, uma superfície ficando quente da onde você está da torre. E ela entra em uma leve erupção soltando essa magia aqui.
bolas de fogo começam a eclodir por todo lado à sua volta. O Kadai, pra ele, é uma bênção isso daí. Você vê que ele se beneficia disso, na verdade. Mas você sente as bolas de fogo assim queimando pesado. Reflexos pra tentar se esquivar das bolinhas e machucar menos. Quanto que é o valor do reflexo? 23. 23. Eu nem me lembrava da magia da escola no calço. Vou gastar 2 PM pra somar mais 6 no teste. Com engenhosidade. Beleza, toma só 14 de dano. E agora é Hattori. De todo mundo, então é isso. E o Hattori tá com 2 ações. É. É. Tá ok. Esse aqui tá bem machucado, Sangue? Tá. Tá. Tá, eu vou diferir um ataque básico nele. Eu posso, tipo, eu tenho que fazer as 2 ações agora, ou eu posso dar um ataque básico, ver se ele vai morrer, pra depois gastar outra? Você pode dar o primeiro ataque básico. Tá, então eu vou usar. Opa! Só crítico. Ele morreu? Ainda não. Então eu vou dar mais 1. É o crítico? Toma. Aí, agora não foi. Quase. Cara, ele não tá morto, mas ele tá, tipo... Quase na costa, ele tá totalmente mancando, quase no chão, assim. Morre, praga! Tá. Por causa de movimento? Sei lá, eu vou... Eu tenho alguma... Esse cara aqui tá de boa, né? Ele ainda não foi atacado ainda, né? Só aquele golpe lá dos 14. Ele tomou uma porrada agora. Tá, ele... Pior que eu queria... Ah, não tem o que fazer, eu vou ficar aqui mesmo. Parei. Por aqui. Desistiu. Ah, não tem pra onde ir. Eu vou matar esse cara. Irei. E o Darth Vader aí, né? Tá chamando. É. Meu Deus, velho. Vai, Irei. Situação tem um risco dramático. Calma, estamos só na primeira etapa. Primeira onda aí. Ainda tem mais 3 lados para defender. Mais 2 lados para defender. Eu prezo muito pela minha vida. Eu tô vendo que não vou arrancar muita coisa daqui a pouco. Vou usar campo de força com a São Paulo. Tá bom. Ih, mataram seu GIF também. Esse aí. Tô matando todos os GIFs, tá foda. Até os GIFs já desistiram da... do que aí. É porque o GIF tá vindo no Discord. É verdade, é do Discord. Tem que trocar depois. E qual padrão? Tô gastando um PM ali pra ganhar 10 resistência a dano. A outra padrão eu vou bater. No que está morrendo. O que o ator estava batendo? O que estava do meu lado que está quase morrendo. Hoje já morreu. Os dois estão quase morrendo, só que o ator no meu. Tá mais. No meu. Tá. Beleza, com esse dano é suficiente. Você mata esse daqui também. Ele cai morto ali, tombando pro lado de fora da muralha e caindo no gelo lá embaixo. Conforme o vapor vai subindo do seu calor corporal sumindo. É Dark Merkin, tem um bichinho no portão já, você pode tentar bater nele. Esse aqui? Esse aqui tá no portão, né? Tá. Eu vou dar uma investida nele. Ok. Dá uma investida com um golpe fulminante. 30, o acerto. Tá. For. Cadê sua ficha? Não é essa. Aqui. Meu Deus. Só necessária. Puta. Ele toma o dano, mas ele resiste ao atordoamento e permanece de pé para combate. Quer dizer, sei lá se é de pé, ele não tem pé. Faz sentido. Eu vou ativar com a minha ação padrão voo. O cara tá com 50 buffs, e daí isso é impossível. É, veja a hora. Eu vou... Concentração em tormenta, simplesmente não existe. Não existe, é complicado. Se quiser, pode considerar que eu tomei um ataque de oportunidade. Fica tranquilo, isso aí tá garantido já, mano. Isso aí tá garantido.
Ah, então eu vou começar a subir vindo pra cá. Ah, calma aí. Já bate aí. Você não vai pra lugar nenhum, amigo. Volta aqui. Get over here! Ai. Volta pra cá, ai, amigo. Puxou ai, você. Foi crítico. Puxou você de volta, ai. Ah, então vou gastar ação padrão na velocidade e dar um empurrão nele usando o escudo. Ação de empurrar? Vai jogar ele pra fora. Faz uma vontade de luta. Luta? Vou gastar mais um PM pra tomar mais 6 no dado. Com a engenhosidade. Aí, minha mãe. Luta, luta. Pera aí, tem. Mas eu voltou o posto do cara, né? Pra ver se ele não é empurrado. Okay. É empate. Não, mas não, tá não. Com bônus mais 6. É, 30 aí por causa do bônus. Cara, você empurra ele, ele cai pra trás daqui, mas como o corpo dele é mais fácil de equilibrar, ele não tem pés, ele não toma lá pra baixo, ele só desequilibra um pouco. Ele não tava aqui, eu empurrei ele pra. Você deu um chute de best, cara, você não tem que ter essa força, não. O teste foi baixo também. Deu empate. É. Você estava gritado, tem essa também, né? Você literalmente foi puxado e deu um feedback por reflexo na cara dele, basicamente. E no que ele saiu da minha zona, eu quero dar um ataque. Com no que ele tá saindo. Tá bom. Ai, que maravilha. Você tem que lembrar que você tá sendo puxado. Ó, imagina a cena, você sai voando, ele puxou você em volta, você, por reflexo, bateu o escudo nele e ainda quer tentar bater enquanto ele sai de perto. Ataque de oportunidade é reação, você tá fazendo ação, você não pode reagir à sua própria ação. Ah. Eu uso isso pro meu combo, na verdade. Não é nem questão verdade, disso, né? Daí, né? Isso aí pode fazer porque a gente tá fazendo isso desde o começo. É mais questão de posicionamento. Da interpretação por causa que você foi puxado, né? Você pode bater, mas você tem vantagem. Contexto, né? É. Você quer bater com desvantagem? Pode ser um soco. Tá bom, dá um soco. Se for bater, bata, amigo. Outro luta e manda mais um socão, então. Um soco aqui é igual D&D, como não é treinado? É, um D4. Força, um D4 mesmo. Tá, você tenta socar, mas pelo desequilíbrio que você tava aí depois da escudada, você não alcança com a mãozinha curta já não. Estamos a zero, já sei sofrer bullying. É, cara, eu não tinha como narrar de outra forma, me perdoa. Bom, o Hector pergunta mais uma vez, depois explosões do caramba. Alguém precisa de cura? Gritem, por favor! Sim! Agora todo mundo precisa! Sim! Deixa eu ver o que eu tenho aqui pra curar. Ele falaria alguma coisa a mais ainda, Zang. É. Meu desejo que você cura o drone. Pronto. Pronto. Tem desconto de pé. Cadê? Não tem macro de cura? Legal. Meu desejo é boa, né, cara? O que também tem isso, mas você não vai pedir porque queria o desejo do dispel. Aí é foda. Nem funciona aí. Eu. Já quer falar. Querer, consegue pegar o mago deles? Quem de vocês tá mais machucado? Eu vejo o Trone acabado, eu vejo... O Trone. O Trone tá pelos metade ainda. Eu consigo tentar pegar o mago, mas o problema são os orcs e a gente não tem muito mais munição em mover. Hector manda um solo de guitarra ali e cura 13 de vida seu, o Trone. Já tá bom, já recuperou mais do que eu tomei de dano na última rodada. É... Cartora. Zang, eu... Vou pra cima do Natfogo também. Eu consigo dar investida com esse povo na minha frente? Consegue. Então... Ó, certinho ainda, hein? Pra ficar atrás. Aham. Eu dou investida e... Na investida eu não posso usar manobra, né? Então é só investida. Catapimba. Chablau. Ok. Dá certo o pancadão aí, sem acertar o Dark Merikin, mas o Dark Merikin toma quase um susto aí, já que ele tá focado no bicho. Ela lança o cartucho por cima do seu corpo, acertando o corpanzil aí do Natfogo. Eu aproveito e...
E grito, né? Protejam a muralha, algo parecido com isso. Protejam a muralha, não deixem eles entrarem. Só as outras torres! Protejam as outras torres! Eu vou falar com o Kirei aqui. Ô, Kirei, você consegue proteger o outro canhão lá, mano? Se ele for destruído, a gente vai ficar na pior. Ele ajuda muito, cara. Um já foi destruído. Posso ir pra lá, mas vai demorar. Tô usando mais 3 aí pra todo mundo, todos os aliados do Gritar Ordens, tá? É, funciona até pros arqueiros e os soldados. Funciona pra todo mundo, a gente vai matar esse daqui. Os arqueiros tomaram susto com o portão e meio que se desequilibrar na hora das flechas aí, velho. Os arqueiros, quem é que quer ir pra outra torre? Eu vou pra outra torre. Kirei? Pra ajudar o outro canhão ali, mano, ele vai ser destruído, velho. Os arqueiros tentam atirar suas flechas nos inimigos, mas devido ao susto que eles tomaram pelo portão, as flechas saem tudo torta, joga errado. A flecha solta dele pra soltar o arco. Então, cara, esse turno os arqueiros foram uma negação. Estavam bons até agora. É, vou compensar as últimas duas. Os então eles estão. Portanto, vamos ver. Vamos ver. Os orcs! Mira lá nos orcs lá atrás, conforme solicitação. Esses orcs, como vocês devem imaginar pelas vestimentas, não são a coisa mais tanque do mundo. Então, um tiro de morteiro ali, de 3x3, mirando aqui, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ele pega esses daqui, mata esses daqui, acerta esse anão aqui. Deixa eu fazer o teste dele. Oh fuck, o bicho dele já tá aberto, cadê? Ele já tá... Flex. Ó, brabo. Caralho! Toma só 14. Ele só deu um passinho pro lado. E você fez uma barreira e bloqueou outro lugar. Toma só os 14 de dano então. E segue plena. E ele fala depois que toma aquilo de morteira. Eu sabia que essas criaturas seriam inúteis. Só prestam pra minerar carvão e metal pra gente mesmo. Agora, parece que tem um amiguinho meu ali da muralha, não é mesmo? Kadai, traga ele até mim. Não precisa ser vivo. E agora são eles, né? E nesse turno vocês mais uma vez escutam um assobio vindo. Eu vejo a direção. Percepção de novo. Não, quero ver. Tem que passar. Eu sou obrigado a passar esse teste, pelo amor de Deus. Ajuda, Deus, pelo amor de Deus. Todo mundo sangue. Tá com a bonificação do... Mais 3, meu. Mais 3. Uhum. E mais 2 do... Provavelmente do... Mais 5, então. Mais 5, então vai pra... E os que estão no 27. Topo da muralha tem bônus também. 25, eu consigo ver? Dá 28, você tirou. 28, consigo ver? Praticamente todo mundo com mais 3 aí conseguiu escutar de onde tá vindo, tá? É, atrás dessa ponte... Se vocês se lembram do mapa lá, tem uma região que é tipo tem as casas de fazenda, né? Plantação. Uhum. E tem um penhasco depois dessas fazendas. Tá vindo de trás desse penhasco, velho. Mas eu vejo o projétil, o que eu quero ver é o projétil. Você tá vendo o projétil, ele tá vindo aí, velho. Queda suave no projétil. Você vai dar queda suave no projétil? Sim. Qual que é o alcance da queda suave? Minha divisão curta, mas vou ver aqui. Porque ele ainda cai, né? Ele só cai devagar. Vai cair muito devagar. É. A causa é metade do ano normal. A morte, menino, lentamente. Porra, mas foi genial, cara. Cara, o projeto ele tá vindo na direção do portão agora, tá? Então tem que. Dá pra trabalhar. Vocês que estão no portão olham pra cima só vê o negócio. Vindo bem lento. Disparar uma flash de ar que o projeto tá vindo lento. E quem mais agora? O que mais que eu tenho aqui pra brincar? Deixa eu ver. Ah, é uma coisa que eu esqueci que eu ia usar. Vocês no combate escutam também aí, vindo de dentro da cidade, uma voz mágica ecoando pra todos vocês. E essa voz ela grita: soldados! Guerreiros! Nossa cidade se está ameaçada! Se perdermos esse combate, tudo estará perdido! Lutem pela Terra-mãe! Lutem por sua Tsarina! E ela solta. Com essa voz dela, ela manda junto pra vocês essa magia. Aqui, esse aqui? Calma aí. Nevasca? Nevasca, e todo mundo morre. Não, Conan.
Não é essa. Ela solta essa daqui. Lâminas de gelo e junto disso vem essa daqui, porque faz parte do pacote. Aê, agora nunca critiquei essa mulher. Nem tá xingando ela no zap. Então vocês estão com o bônus ali de baixo, por resistir de colocar duração. O bônus de baixo dura 2 turnos e o das armas mágicas ali também 2 turnos. Então por 2 turnos vocês têm esses bônus ali, tá? Todas suas armas agora são de gelo eterno, basicamente. E vocês têm mais 5 de PV temporário, 1 de CA e RD de projeto mais 5. Ô louco. Agora os bichinhos esqueci de mexer aqui. Esse daqui, como ele ainda tá cercado, ele vai soltar mais uma colisão frenética. Porque ele tá cercado, ele tá puto, mano. Bom, com toda essa bonificação, se ele me acertar. Duvidas? Esse aqui é herói, tá? Esse é herói, esse é guerreiro, pô. Não, eu queria salvar ele, mas. Ele tentou dar a espada no bicho, mas não deu muito certo, não. Mano. É o cara que tá possuído por Humberto. E errou. Não acertou, ele só acertou o arqueiro, então vocês tomariam 19 de acerto aí. Mas 19 não acertou vocês também. É, não acerta, pela fé de Jesus. Ok. Esse cara ainda tá bem machucado agora, tá? Ai, Deus. E tem que salvar ele, velho. Eu vou salvar ele, eu vou empurrar ele daqui de cima. Ali. Ele morre. Ele morre de queda. O Tauros do outro lado também vai soltar uma coisa frenética de novo. Ai, perdemos o morteiro. Esse daqui, ele chuta esse arqueiro aqui, morto pro lado. Esse aqui também, morto pro outro lado. Gente, só falta o morteiro. Não, ele não, foi os arqueiros. Puta que pariu, eu tenho que ir pra lá, velho. É... o grande tá lá na ponta. Qualquer coisa direita, você tem, vai portar nós dois, né? Ele dá uma chifrada também no arqueiro. Eu vou ser, meu turno é primeiro, ui, vou matar isso aqui, aí você puta teleporta nós dois. Cara, esse grande Taurus, ele dá uma chifrada no arqueiro, ele fica preso no chifre, ele se joga pro segundo, soltando ainda uma baforada de fogo. Meu Deus do céu. Que maldade pros arqueiros, mano. Desespero total. Na verdade não é baforada de fogo, é uma explosão de chamas, mano. Sabe qual é o pior? Eles nem conseguiram usar a arma de gelo, mano. Esse aqui também o de tá baixo buscado, mas ainda tá vivo. O outro boa, faleceu aqui. E a gente foi jogado pra fora da muralha. Tostado. Furado, tostado não. E agora os Natfogo. Esse daqui. Kratos. Natfogo. Bate no arqueiro. Esse arqueiro aqui foi de comes e bebes. Nem tem como ele sobreviver. Ah, mano. Esse daqui vai tentar bater em você, Dark Mannequin. Uhum. Errou feio, errou rude. As correntes vêm girando pra todo lado, mas você, com a sua arma nova, você se sente aí mais habilidoso em manuseá-la. Você acha que tem uma dificuldade, talvez por ser uma coisa nova, mas você consegue bloquear os golpes das correntes antes que elas se fechem em você. Protegendo até o Cartura aqui de tabela aí. Escudinho do pai é bravo. Também. E aqui em cima, Trone, seu amiguinho, ele volta pra cima de você. E ele abre ali o que seria tipo a viseira do elmo dele e solta em você uma baforada de fogo pra frente. Meu amigo. Esse aqui também é muito bom. Little Nick. Ai. Esse filme é muito bom, né? Esse filme é maravilhoso. Repressos, Trone. Me dá dançando, são bons, até que pegar o contrário. Até Zohan é bom. Zohan é maravilhoso, beleza, pera aí. Toma só metade do dano aí, 8. E... então não tomo dano, entendi. O destruidor, ó, o cara tá brincando aí, esse jogo, né? Resistência. O destruidor, não brinca cara, não, rapaz, isso aí tá foda isso aqui. Ele vai soltar aqui uma coisinha que eu até esqueci que ele tinha, porque é muita coisa, né, velho? Um terremoto. Ele primeiramente dá uma investida no portão, mais uma. Acabou já. É, o portão já... levar os destroços na frente de alguém. Cara, ele dá uma cabeçada no portão e sim, os estilhaços voam pra dentro ali. Dark Merkin e Cartura aqui, reflexos. E o bicho que tá na frente dos dois é, também. O bicho, é, o bicho tem primeiro, que todo mundo ali. Primeiro tem que ferrar os players, né? Depois eu ferro os NPCs. Ferra vocês. E também. Perdemos. Perdemos. Lembrando que é um portão de metal, tá? Aquele reflexo ali é 35? Não, é que eu esqueci de mudar. Não é ali é o do bicho. Provavelmente é 25. É, esse aí é do ataque do bicho. Não esquece. É... ok. Bom, o Cartório aqui não passou. Mas o Dark Merkin passou. Vocês veem os projéteis caindo de vocês aí. E
Vocês tomam aí. É, só 3 de dano, foi um leve impacto só. 3 de dano no Karturk e Dark Merikin toma só 1 aí. Ah, achei então, que fosse 59 ali. Um bom projétil. A gente ganhou um DRD, né? Exatamente. Não, só. Se for projétil, mais 5. Não é? É projétil mais flash, essas coisas aí. Não sei se. É, mas. Aham, é que tá aqui. Foi impacto mesmo. Mas foi no HP temporal, então só, né? Esse aqui eu já joguei. Ah, tá, faltando esse cara aqui. Esse aqui ele sai correndo muito louco. Pra cima. Muito louco. Que batalha fodida, esse aqui é a primeira onda. Deixa eu ver se tem mais alguma coisinha aqui, só que eu esqueci. Ah, esse aqui é legalzinho. O legal da Switch é isso, a gente faz em live e esquece metade das coisas, só lembro do cadáver. Mais uma vez dos céus, você escuta um barulho agora diferenciado. Não tenho reação, boa sorte. Não, não é morteiro. Aparece no canto da muralha ali outro bichinho, diferente dos outros. Deixa eu ver o bicho. Peraí. Perdemos. Lamaçu. Nossa, esse bicho é roubado. Quem que é isso aí? É evolução. O Feiticeiro, nesse turno, ele faz soltar aqui, deixa eu ver. Esse daqui? Deixa eu ver. Esse tem cara de gente. Esse tem cara de gente. Gostei não. Ah, enquanto isso, as cidades são perdidas por... Esse carinha ele manda até aqui. E ele manda no portão essa magia aqui. Tempestade das Cinzas. Ignore a rolagem crítica porque é magia, tá? Então... Vocês dois do portão aí, preciso que vocês façam um teste de fortitude. Cinzas começam a brotar com um turbilhão em volta de vocês, incomodando a visão. Ih! Arthur, que pegou os olhos! Arthur, você está cego momentaneamente. Você não vê nada além de cinzas do seu olho, assim, incomodando pra caralho. Né? Tá. É, Hattori, vai lá. E quem salva o Salvador, né? Nós. Arad pulou do barco. Bom, vou dar um ataque básico nesse bichão aqui, né? Matar ele de vez pra gente ir até o morteiro. Aí vocês ficam os dados. Calma, filhão, calma, calma. Acredita, tem que acreditar. Tem que ter fé, filho. A fé do crítico. Quer ver? Ó, agora, ó. Eu esqueci de mexer esse maluco aqui, peraí. Eu disse que tinha zicado o ataque. Aí. Nunca fala que tá garantido. Fala que vai errar. Quem você bateu aí? No. Ih, no cavalo aqui. Mas está flanqueado. Calma, é, mas eu tenho a bonificação. E tem mais 3 mil, tem mais 3 mil. Vai pra 26, 27. Você mata assim esse daqui, ele cai lá em cima dessa casa, morto pro outro lado. É agora, querido, é nóis. Leva a gente pra lá. O lado esquerdo tá limpo. Tirei. Olha o Crone ali. Ação de movimento. Crone vai querer vir com a gente ou tipo, vai enfrentar esse bicho? Ah, acho que ele dá conta ali, pô. Ele dá conta, pô. Vou tentar lutar com esse bicho, pelo menos compro o máximo de tempo pra conseguir. Ação em movimento, eu fico pro lado do Hattori. Ação padrão sem ser da velocidade, salto dimensional. Vai levar o arqueiro junto? Ah, ele quer ir pro front, você quer vir também? Pra onde? Vamos pro outro flanco ajudar os outros arqueiros e o morteiro. E esse aqui só quietinho, né? Esse aqui tá ligeiro, né? Quem? Esse aqui, tá quietinho, né? Não, tá tirando flash também, velho. Ah, eu vou ficar aqui atirando flash, se vierem mais nessa direção. Ok. Tá, justo. Bora. Herói. Gastar um PM pra tornar médio, pra conseguir alcançar outro lado. Que curto não dá. Herói é foda. Onde você quer parar com o teleporte? Aqui, ó. Vai ser 4 PMs. Tá. Cheguei, tem uma ação ainda. Batendo esse cadai aqui. Esse caralho aqui. Ô Zang, fala aí. Não querendo ser chato, mas já sendo. Você tá ligado que o Lamaçu é um bichinho anti-magia, né? Uhum. Ah, tá.
Inclusive. Aonde tá o nome disso? Só lembrar que a descrição do bagulho que eu esqueci, né? Calma aí, Prit. Vem cá no outro lado. Retake, voltamos. Calma aí, eu esqueci dessa descrição dele. Counter Spell, oi? É, minha reação voltou, mas não vou gastar Counter Spell, não, é muito mano. Alcance. Não, é só quando você chega perto dele, na realidade, se eu não me engano, ele puxa. De boa. Mas no momento que você teleporta pra Ikirei, você sente isso daqui, ó. Que antes não tava em alcance, mas agora tá. É. Uhum. Tá um cheirinho, isso que eu pensei. Que cheiro maldito. Porra, é essa desse início? Ah, acho que cheiro é lindo. Eu tenho um pra toda a situação, mano. Tá muito bom. Que cheiro de merda da puta. Então, Hattori, sua espada é meio mágica também, né? Minha espada também é mágica, tiver em bom. Sim. Então, tudo que vocês têm de mágica aí, cara, desligou, basicamente. Que bom, então aí vai ser ataque na raça, mas mesmo. Mas um efeito da rainha também desativou? Desativou. Lá perto do bicho desativou. Lá perto, né? Aqui ainda funciona. Tá, então de boa. Esse bicho é do caralho. Vai lá. É só ir. Acho que a magia sustentada também vai embora. É. Qualquer magia que esteja em seu alcance. Então, mas acho que tem teste de resistência, não tem? Pra conjurar magia. É, você vai ter que fazer um teste pra mim pra tentar conjurar qualquer coisa. Ai. Vai lá, Dark American. Pera ainda, tem uma ação ainda pra bater. Ah, tá, pode bater. É ataque normal então. Ataque normal. Baixa na esquerda. Não, a gente veio pra cá pra ajudar o garoto. Não, o cara tá quase empurrado aí, você vê. Pelo amor de Deus, não tinha tá aqui. Calma, filhão. Coragem! Como é que vai ter calma? Você tá olhando onde a gente tá, velho? A gente vai morrer. Já vi coisas piores do que a morte, então fique tranquilo. Ok, acerta. Vai ser difícil, tem que matar aquela porra maçona ali. Acertou, machucou o bichinho aí. E agora é o Dark Merigin. Perdão. Agora tem um bichinho grande aí pra vocês. Já que o tridente é uma relíquia fodona, é também afetado? Será? Eu acho que não. Com sorte ele não tá no alcance, então. Se for afetado, okay. Vou derrubar esse tridente. Com a minha ação de movimento, eu vou gastar a carta aqui já. Ativou a armadilha. Ativou a carta armadilha. Acho que tem as informações lá na imagem, né? Do ataque. Eu uso um mecha de soldado. Ah, tá. Hattori! Derrote esse demônio! Imediatamente! E uso a magia do elmo nele. Literalmente, mas eu tô. Uma ação padrão pra fazer agora já. Vai. Manda já aí. Ataca. Tá, eu vou então. Quem que você pediu pra atacar? Perdão? Atacar um demônio. Não, você tem alguma ação aí. Nossa, vontade. Uma padrão. Não tem que me obedecer exatamente, ação padrão. Tá, eu vou usar então. Tipo. Ai, caralho, foda aqui. Tem uns arqueiros aqui, mano. O que você quer fazer os arqueiros? Tem espaço pra dois na muralha, lembra? É, então, eu ia usar o destruidor de alma nessa direção aqui pra pegar os três, tá ligado? Tem como virar pra cima, que os bichos são altos. Boa! Não, é que tem dois de espaço aqui, amigos. Assim, de vez em quando você tem que quebrar uns ovos, né? Não! Tem uma reta que não tem aquilo. É, então eu vou pegar essa reta aqui. Mostraram pra mim a reta. Então vou nessa reta aqui. Qual que é o alcance? É por cima. Médio, é médio. Tá. Alcance médio. Manda aí. O maço agora tá no meu livro de rancor do Kirei. Criatura que não pode existir enquanto vive. Ok, você manda ali o ataque, acerta o primeiro bichinho. Paralisa. Acerta paralisa. O segundo também, calma aí que já vou mandar os testes. Se paralisar, nós tá feito. O teste dos dois aqui. Tô só no frio aqui pra caralho, cara. Lembrando da bonificações, tá? Calma, vai pra joga. 26. Aqui precisa achar a ficha do corvo, literalmente. Isso é magia, amigo. Isso só tem teste. Você acerta 100%. Ah, tá. Não, mas o Lamaçu tem imunidade de magia. E nada. Vontade. A porra da medusa e congelar a porra da magia. Tem estados infernal. Vontade. Yeah. Paralisado. Top. Tá, já tomou os danos. Esses aqui estão com a alma momentaneamente fora do corpo, os dois primeiros. Quando chega no Lamaçu e a onda chega nele, você vê que ele abre a boca assim e come a energia.
X1 lixo. Não era em você mesmo? Era nos dois aí? Agora... E agora com a minha ação padrão eu vou atacar. Vou usar um Crux Divino com 4 PM nesse... Na área de fogo. Tá. Blau. Esses bichos demoníacos. Você tá com mais 3 do Cartor aqui ainda, acho. Isso, é, eu não joguei ainda. Se tem fã. Tá flanqueando pelo. Tem bônus do O Hector tá dando bônus ainda? Tá. O bônus da magia, ou da spell lá, é só no dano? Qual o spell? Da menina da rainha. Não, se transforma em gelo eterno. Então foi isso aí. 20, 22? É 20, 22 no total, isso. É. Acertou. Se acerta, vai doer, por causa da arma de gelo eterno. Dá um pouquinho a mais. Cara, você desfere a cruz, você vê que o bicho ele queima a princípio com o dano sagrado mesmo do seu golpe, porque querendo ou não ele ainda assim é sagrado. Mas sim, depois que a cruz é, ela fixa o golpe no bicho, você vê que ela cristaliza no peito dele e explode. E o Dead Fogo explode junto. Da porra! Fantástico. Tá potente. E agora é o Trone, ou você vai andar ainda? Não, o movimento foi. Vai dar a ordem. Magia do Elmo. Então vai lá, Trone. Tá. Eu vou com a ação da padrão, vou ver a pedra, o tiro vindo ainda na nossa direção do morteiro, vou jogar uma, tá vindo uma lança aí. É, eu vou jogar uma lança aí nele. Vai explodir no ar. E pra causar uma detonação no ar. Tá bom. É, acho que não precisa fazer teste, só se quiser fazer bonito, mas acho que não precisa. Não, eu só quero explodir. Tá bom. Então você acerta o morteiro no ar, sem problemas, então tem explosão lá, tá soprando um ar quente pra baixo de vocês aí, causando uma leve onda de choque, não chega a derrubar ninguém, mas você sente a pressão do ar vindo na direção de vocês. Eu vou pegar e tentar empurrar o bicho de novo. O cara tá insistente na parada. Pô. Se ele tivesse soltado 500 magias, esse bicho estaria morto já. Vai, Kratos. Às vezes eu penso que o Zony tava muito orgulhoso por causa dessas fichas muito balanceadas. Empate. Você está balanceado? Não foi empate. O teu tem mais 5. Você tá com mais 3 e mais 2. Tá, você quer correr pra onde? Pra cá. Como não ganhou por muito tempo, você, ou por muito do valor, você consegue pular só 1,5, né? Como é que é o do seu aí, Cartório? A cada 5 é 1,5? A cada 5,5. É, ganhou por 5. Então é 1,5. Ele não... Ele tá na beiradinha? Tá na beiradinha. Tá, então eu vou aproveitar que eu consegui tirar ele de cima de mim. É, o que você pensa? Você viu o tamanho da arma dele? Vi. Ah, eu vou tá bom, sair pra cá, andando meu 6. Só pra saber se você viu o tamanho da arma dele, mano. Errou! Beleza. Você tá voando, né? Tô voando e alto. Pensa tá que bom. Eu tô mais alto do que a muralha e consumi na diagonal. Quando você voa pra frente da muralha assim, velho, o feiticeiro olha ali pra você. Ah. É só o que faltava! Um anão requisitando agora. Magias de voo. Você realmente é vergonha pra toda a raça, né? Uma coisa que claramente um elfo faria. Voar pra fugir de um combate? Tá sendo uma piada. Eu estou fugindo, estou aproximando do meu alvo. Ah, é? E qual que é o alvo? Espere e você verá. Digo mesmo, fique tranquilo. Hector, mais uma vez pergunta se alguém precisa de cura. Eu preciso de olho. Por enquanto não. Ok. Cartorax. Eu faço uma coisa muito boa que é andar pra fora desse negócio que eu tô cego. Cara, eu quero tentar voltar, Zanha, pra onde eu que eu tava. Eu não sei quanto tempo você vai ficar cego, que as colocadoras estão, mas era pra ser um D4. Ele tirou um erro crítico, então. É. Você cara, você sai da fumaça, mas ainda sente que tá te incomodando pra caralho, velho. Tá, eu jogado. Saio. E... Mas eu consigo enxergar agora, pelo menos? Não.
Cadê o cantil? Eu consigo usar a minha habilidade ainda? Qual a habilidade? Gritar ordem? É, gritar, você não precisa enxergar. Você não precisa enxergar a pessoa. Eu falo, ai meu zóio. Brincadeira. O cartão que você acaba com os combates, mais poderoso. É. Evapora todo mundo. Okay. Eu dou mais 3 aí pra todo mundo de novo. Vamos lá, guardas. Mais 3. Vambora, filho do Alguinho. Tá com 17, esses dois. Tenta acertar esse Kadai aqui, não conseguem. Foda. Esses guardas aqui, eles vêm cercando esse Destroyer. Pode. Esses daqui... Eles não sabem o que estão fazendo. Eles dão um dash pra chegar aqui na parte de cima, pra matar esse daqui. Dois deles só, os outros dois vão vir pra cá também. Os salários deles são muito altos, se vocês fazem tudo isso. Desculpa, voltei, galera. Opa. E... desse lado aqui, os arqueiros tentam acertar ali o grande Taurus, mas não é suficiente. Acaba batendo a asa dura dele ali, só rebatem as flechas pra longe. O morteiro, o único sobrevivente... Usa! Mas só tem 2 agora! 3! Aqui, ó, aqui não vai pegar eles? Menino! Todos! O feiticeiro ainda tá soltando magias! Aqui, não pega em todos? Ou aqui, mais ou menos? Vai! Deixa eu fazer aqui o reflexo. É muita ficha! Imagina o Zen com 500 fichas abertas no segundo monitor. Bom, a boa é que eu vou aprender a fazer GIF... cerco até o final dessa brincadeira. Se esse GIF fosse verdade, nós já tava morto aqui. Ainda bem que eles não tiraram ninguém. Os orcs, eles caem mortos depois da explosão. Na verdade, esse aqui não, porque não é 3-3. Só os dois ali. É só 3-3? Então não pegou. É. Nossa. Esse aqui tá que, morto. Que escravo corajoso. Queria que nos Arhammer fosse assim. É porque ele sabe que se eles correr é muito pior, filho. É, e agora são os Anemegos, vamos lá. É porque no caso deles a morte meio que é uma liberdade também, né? Isso aí, profundo. Profundo. Destruidor Kadai, vamos começar com mais pancada primeiro, né? Então, ó. Vamos com as coisas leves. Ai, ai, deixa eu lembrar o que você faz, calma aí. É muita coisa, a gente tá muito inspirado no dia de live. É, qualquer coisa culpa o Ifrit. Qualquer coisa me culpa, hein? A gente já tá culpando o Ifrit. Mas tem um bicho muito pior. Você não tem o que fazer não, Ifrit? Você fica chamando o Zang pra fazer esses bichos, é? Não, eu tava em live aí, eu tava respirado. Esse preciso já veio pra esse bicho. A gente deu uma ideia magnífica, pelo livro dos monstros, assim. Esse bicho aqui, ele, a primeira coisa que ele faz é uma coisinha que é essa aqui. Ele cospe uma bola de fogo no chão na frente de vocês. Olha lá. O Zang tá sendo leve ainda, na descrição tá dizendo que é 3 bolas de fogo. Pra quê, né, velho? É, tem que fazer o reflexos aí. Deixa eu lembrar como é que é esse daqui. O bicho, motivado a entrar na cidade como sua ordem primordial, ele dá um passo pra frente e cada passo dele, assim como o nosso pequenino Tarrasque, ele causa um pequeno terremoto. Não tão grande quanto o Tarrasque, mas um pequeno terremoto. Outro Repressos, que ele vai tentar passar por cima aí. Todos? É, ele tá passando. Não, só quem tá no portão ali, o Dark American. É, pera, esse Reflexos aqui, não vou usar o bônus. Tira esse cadáver aqui. Aí, tomei. Você não toma dano, mas você fica desequilibrado. E cai conforme ele passa aí. Ele não pisa em você, mas você cai momentaneamente no chão. Ok, ok. Eu tô enxergando, não tô enxergando, como é que eu tô? Cara, você tá sentindo uma coisa chegando. Tá chegando a coisa. Mas então eu tô cego ainda. Tá cego ainda. Mais 3 turninhos. É algo no seu rangote. Eu tenho que fazer alguma coisa? Você sente aquela linguinha assim no som. Cara, você tá escutando e sentindo uma coisa muito grande se aproximando. Você quer tentar bater cego? Como é que eu faço pra bater cego? Menos 5. Você vai ter a penalidade de menos 5 no acerto. Nossa, imagina se ele tivesse sem a mão, ele tava fudido, mano. É. Ah, eu tento bater a Zang. Deixa eu ver se o Hector não caiu também. Inclusive faz também o teste de reflexo também que você tem que fazer. Aí você quer me quebrar também, né? Vai, tá, vai. Foi bom, passou por bom. Agora, vai lá.
Não, vou bater nesse bicho cego aí com menos 5. Deixa eu jogar você pro lado aqui que tá. Toma! Eu falei aí, caralho. Mais um de 6 aqui, calma aí que eu tenho da minha arma aqui de gelo. Toma. Um de gelo, já vou. Bate no bichinho, machuca ele. Mesmo cego, ele batendo por reflexo, é também é difícil de errar o bicho, mas você acerta ele. E sente que acertou uma coisa muito grande. Ele é feito de metal? Sim, o exterior dele é totalmente metal, aparentemente. Trágico. Depois que ele anda e ele toma esse tapinha de você aí, ele finaliza com um punho em você, Cartoleiro. Nossa! Ele levanta sua mãozona e. Tanto quanto você longe. Sentiu o corpo pesado que você bateu, você sente o corpo pesado em cima de você agora, pisando em você. Caralho. Eu caí? Não, você tomou um tapão aí. Tomou um soco mais foda do seu. Eu acho que ele podia até voar com essa porra. É verdade, eu acho que é. Ó, não sou eu. E fica registrado, não sou eu, são os jogadores, tá? Eu vou acabar mais Ronaldinho, soca! Mas eu voei, não voei, né? Não. O Power Verdita, de cima pra baixo. Sua vez de tomar. Olha só, agradável. Ele vai jogar uma baforada de fogo em você, no Morteiro e no Hattori. É, o Morteiro já era, galera. Exagero, mano. Ah, pelo menos ele cumpriu o papel dele. Ele cumpriu o papel dele. Vai morrer com honra. Confia no reflexo, cara. Me tira daqui, por favor. Morreu com honra. Reflexo. Confia no morteiro, senhores. Estou com 10 resistências. Estou passando, estou mudando. Por favor, tenho que passar. Bom, isso aí não tem como eu esquivar, não, né? Tomei não. Metade ali, né? Tem que fazer o reflexo. Só se tiver dano ali, então. Putz, grilo. É, você toma 19, Hattori. E aí passa, toma 19. Eu consigo usar a minha habilidade pro Hattori? Cego não. Você nem viu o que eu pensei. Não fez, também, né? Ué, a gente treinasse igual o carinha lá do Rogue One, que é o Nissan Chaves, conseguiria. Tomei total, né? 19 de dano. Isso. E o que ele toma 9. Tem mais algum notebook que eu esqueci? Tem, o dali de cima. O dali de cima ele começa a descer pra dentro da torre pra encontrar esses cavaleiros. Agora eles estão na escada brigando. Esse grande Taurus aqui, ele assim como qualquer touro, começa a fazer o pezinho pra trás. Tá paralisado. Ah, ele tá. É, os dois. Mas o Lamaçu não está. Ufa. Mano, ainda bem que você lembrou. Ainda bem que você lembrou, velho. Deixa eu só lembrar a ficha do Lamaçu que eu esqueci, peraí. Fala na Astra falsificada que não tá paralisado. Cadê sua ficha, Lamaçu? Zangueira já se preparando a skill roubada. Acho que o Lamaçu nem fiz a ficha, então pode reclamar com o Zang. Lá vem com esse bicho aí, não tá mais subindo de jurisdição. Eu rodei no Kadai Destroyer, Natifogo e um demônio, que eu nem lembro o que eu fiz. Que é o das Caldas, eu lembro desse bicho das Caldas. O Hector pode curar a distância? Pode. Ô, Hector, me ajuda! Ok, falou errado, tem que pedir o desejo. Lamaçu levanta voo. Olha lá, olha lá. E ele solta, deixa eu ver em quem. Pai Tanca. Kirei. É o Pai Tanca. Ele joga hipnotismo em você. Não, isso aí não. Isso aí é maldade. Tanca aí. Lembra que tá com mais 3 no. Ó, brabo. Você sente um leve incômodo na cabeça, mas. Depois da espada demoníaca ela passa. Não. É verdade. Depois disso ele só usa pra se aproximar de vocês aqui, ainda voando aqui. O morteiro morreu? Cara, ele tá bem machucado, ele tá de pé. Ah, tá. Caralho, estou vivo esse morteiro aqui. Depois que acaba esse turno, os bichos aqui eles voltam com a alma deles pro corpo. E faltou mexer você, amiguinha. Esse anãozinho aqui, ele anda até aqui. E aí ele fala mais uma vez pra você, Trone. Muito bem, anão. Parece que você quer um desafio um contra um na ponte. É isso que eu estou entendendo? Eu não vou dar counter spell, boa sorte. X1 é no inimigo. Olha, eu falo. Você pode tentar,
mais ou menos. Que a fé nos ancestrais é maior do que os votos. Ancestrais, justos os culpados, porque estamos abandonados nesse inferno. Vocês tiveram escolha, desculpe. E vocês também, e nos abandonaram no processo. Você que escolheu extrair. Se não tivesse, aí estaríamos. Eu bato no ombro do Kirei e falo, olha lá, olha lá, olha lá, briga de anão, olha lá, olha lá. Ele abre a mão esquerda do oposto do cajado e ele fala, mentiras, que nem você mesmo acredita. Ele arremessa uma bola de fogo na sua direção. Caralho. Essa magia aí, ela tem umas peculiaridades. Como você tá voando, ela só vai causar dano do impacto. Certo. E eu preciso fazer reflexos, inclusive. Tira 20, o Zanag pediu você dar um Ronaldinho. Bicicleta. Só o segundo que eu como sempre. Olha lá, Super 11. Death Samba. Você tá com mais 3. É, não passa. Apesar de você tomar só o dano de impacto ali, que é o 7, você ainda fica em chamas no processo. E depois que ela explode, ela cai no chão e começa a rodar aqui, já que você não tá lá no chão. Ela não causa mais dano além disso, mas ela tá no chão rodando agora por um tempo. Você tá em chamas por 3 turnos, imagina. Tá? Por 3 soldados? E esse orc aqui, ele sai gritando mais uma vez, uou, e vai pra cima, velho. Tem... No campo de visão da gente, Zang, quando a gente olha pra ponte, tem mais coisa vindo pela floresta? Cara, há um momento não parece estar vindo mais nada. Ok. Mas tem a direção do morteiro que a gente viu, certo? Uhum. Eu vou passar umas coordenadas muito específicas pros caras dos morteiros, pela direção que eu vi, pra eles atirarem nessa direção. Pros caras dos morteiros? Só tem um? Eu vou tentar, mas tá meio ocupado aqui. Vou tentar ajudar! Agora... Hattori. Eu. Tá. Ah, cara, eu vou usar de novo a habilidade pra tentar paralisar os dois de novo. Tá bom. Quem tá ganhando muda os jogadores. Vamos lá. Tem bonificação ainda, ô Cartorá? Que eu já acabei. Tem, tá mais 3. Tá mais 3. Vontade aqui e vontade. Errou. Ok. Mais 15 de dano. Esse aí a alma nem volta. Dois turnos. É. Ô, oh, não fale isso porque eu tomei um crítico, senão ele fala que eu me macetei no chão ali. Cuidado, cuidado. É, então. Ok, os dois estão paralisados novamente. Vai andar, fazer alguma coisa? Ou... Vou usar uma poção. Tá bom. Sabe a decisão. De cura. Tira aí. Eles são uma decisão sábios, eu sou o cara imprudente, eu bato. A arma gélida também acaba nesse turno. Já não é pré-temporada. Sim. Quando acabar esse turno. Vão ser 2 ataques e é isso. É nóis, eu tô curando, tá? Oito, 25, ainda tá com gelo. Beleza, você bate 2 vezes aí, com cada golpe com gelo cristalizado da espada, arrancando um naco do corpo de fogo dele, dessa criatura, e ela cai morta no chão depois do segundo golpe. E a voz de encontrar o grande Taurus com o movimento. Pra ele focar em mim. Ok. Eu imagino que o cara vai demorar pra armar o morteiro sozinho. Então é, você vê que ele tá recarregando. Ele vai demorar mais de um turno, então eu vou tentar proteger ele. Dark Merkin. Eu me levanto e ataco o destruidor Kadai. Beleza. É um golpe fulminante, mas 4 PMs. Ele não vai nem dar ataque de oportunidade, porque como ele tem um corpo tão grande, quando você está levantando, ele nem percebe.
acertar. 45. Está com o negócio, tá bom. Esse combate tá emocionante. Esse daqui tá foda, como é que a gente vai matar esse bicho aqui? Que esteja. Não mata. Ok, beleza. Esse seu corte, velho, olha o dano dele. Seu corte machuca bastante ele, Dark Merikin. Você vê que o corpo divino ele passa a corpanzinho metálico e cristaliza lá dentro com o corpo de fogo da criatura. Machuca bastante ele. É, Trone. Eu vou vir dar uma investida desarmada com de escudo no mago. Cara, você chega aí com investida? Sim. Meu alcance tá 12 metros por causa do voo. Dobra, 24 metros. Ah, manda luta aí. Vai, valeu até. O cara tá corajoso. Esse anão tá corajoso. Perto. Eu até coloquei a câmera perto. Porra? Eu não quero empurrar, eu só quero é dar uma porradona. Tá um dano de um ataque desarmado aí. Qual é o dano? Não. É um D4. D4 mais forças, mas você é armeiro, se for armeiro, bota inteligência. É, dependendo do escudo, tem a bagaça do escudo, né? Esse escudo é pequeno? É, tem espinho, não tem no meu. Ah, tá. Mas então, inteligência. D4 mais força aí. Você é armeiro? Sim. Então você adiciona inteligência pra atacar. Então tá. Boa. Você dá a escudada nele, ele meio que vira o corpo lado assim depois. E fala, isso! Isso! Eu quero, no que eu cheguei, eu quero jogar um selo de mana nele. Calma aí, Alex, você dá uma investida. Gastando. Sim, investida é... Eu ainda tenho uma padrão por causa... Da velocidade. Eu tenho uma... Okay. Eu gastei a completa com a movimento mais velocidade e ainda tenho uma padrão na normal. E eu vou gastar 2 PM pra subir a resistência. Gastar... Daria pra narrar isso muito foda, seu escudo encantado com o selo, bala batendo o cara. Pá! Gastar mais peraí, um PM. Peraí, para tudo, minhas qualidades da live não estavam ativadas, agora que eu percebi. Pode repostar pro YouTube da merda? Não, mas... Então, menos 1. Então, dá pra reabrir lá. 1 aí... Tá, agora tá certo. Eu vou no que eu venho vindo ao grito. Casa aqui, casa cá! Ah! Calma aí... E morreu. É, cadê o bagulho? Ah, tá. Selo de mana, vontade parcial, blá blá blá. Eu gastei mais 2 pra sumir pra 24. Mais 1 pra sumir pra 24. O Elmo é uma bigorna, né? Agora que eu vi. Aham. E... vontade. Boa, garoto. É parcial, o que acontece com parcial? Se passar, faz normalmente, se falhar, só não tem efeito, mas PM são gastos mesmo assim. É, toda vez que ele for lançar uma magia, ele tem que fazer isso. Tá bom. Eu esqueci de uma coisa, eu tenho dano ainda da magia de gelo, porque a magia tá ativa no escudo também. Que é um D6 do escudo. Gelo. Beleza. Toma mais 5 de dano gélido. Posso falar? Agora pra você, depois que você faz isso daí. Cheio dos truques, hein, anão? Mas ainda assim, voando. Coisa de elfo. Não é à toa que ficamos embaixo da terra. Mas se mover com os também é bom. O Hector remains full. Cadê você agora, Alex? O Hector... Foi mal, mas o Hector escutou você pedindo ajuda lá, ele vem correndo pra cima de onde você tá, Hector, e ele solta mais uma musiquinha. Curando. 18. Cura é cura. Já tava lá. É, Kartorek. Eu tomo uma poção de cura. Caralho, cobrou o máximo, velho. Rolando pra caralho. Brabo. Eu vou pegar. O Sword tá rolando dado, né, velho? Uma poção de cura de. É. De 4 de 8 aqui. Beleza. Rapaz, essas poções estão tudo inflacionadas. Nossa, meu escudo agora também tá mó RGB.
Eu faço isso, Zang. Existe posição defensiva? Eu não tô vendo nada, cara. Tem combate mas defensivo. Poder. É poder de combate isso daí. Ah. Tu tá menos 2 de ataque pra ganhar mais 5 de cena. Cara, então eu vou tentar bater de novo, Zang. Só que sem usar nada, porque eu não tô vendo, né? É. Você sabe onde você tá tudo com uma porrada. É. Mas você acertou cego, cara, confia. É, eu vou, você tá acertando cego. Menos 5. Toma, velho. Olha o filme, bicho é grande. Acerta. Você tá acertando um cego, então seu segredo é ficar cego, mano. Bota uma venda, viu? É sim. Acerta o bichinho, machuca ele aí. Mais um pouquinho. Surpreendentemente cego, que é muito mais legal. E agora são os guardas. Vamos lá, guardas. Bom número. No caso, estão com mais 3 guardas agora. Cara, esses daqui, eles acertam o Kadai, dando um total de... E a ficha deles, esse aqui. Eles usam montantes, então, 2 ataques de montantes. 16 de dano. Porra! No caso, com dano de gelo. Deram um porradão no bicho ali. Esse arqueiro, ele tenta tirar uma flecha no Kadai Destroyer, mas a flecha bate na parte metálica e cai no chão. Esses daqui, eles se juntam adoidado pra bater no Kadai Destroyer também, mas não conseguem passar a defesa dele. Esses daqui, eles sobem correndo aqui na torre pra ajudar vocês. Um deles ficando aqui. Nossa, deixa eu tirar esse daqui, peraí. Um deles ficando aqui, o outro ficando aqui, quando eles sobem. Esses arqueiros... Ele consegue acertar esse daqui, causando um total de 4 de dano com a flechinha dele, mais o dano do gelo. O outro ele tenta acertar uma espadada, já que o bicho tá perto dele, mas ele não tem sucesso. O bicho tosse e esquiva, se bem que ele tá atordoado ainda. Então ele acerta assim essa espadada aqui, tomando também aqui o dano. Esse aqui ele tá atordoado. E agora são os bichinhos. Vamos lá, hora de brincar. O que eu tenho aqui pra começar? Lamaçu, vamos começar por você. Vai por cima. O cara é foda. Cara, o Lamaçu, vendo a situação do combate, vendo que nessa região não tem magia pra ele, ele dá mais uma vez um... E ele sente onde a magia está fluindo melhor no combate. E ele voa pra cá. Puta que pariu. Trone, você caiu no chão. Eu já tava pousado com o Marcelo. Então você cai no chão e vai tomar aqui, nesse voo que ele deu, uma investida esmagadora. Ui! 2 contra 1 é foda. E junto disso, não esquece as pontas de chão porque ele não tem isso. É, não tem isso, não tem isso. Mas, então ele já tipo até a pele de pedra. E o feiticeiro, depois que ele viu o Lamaçu em cima de você, ele dá risada e fala: eu acho que você não pensou muito bem nessa estratégia, não? Olha o que você trouxe pra você agora. Como é que você vai fugir daqui agora? Vai voar? Acho que não. E quem disse que eu estou pensando em fugir? Você parece que querer. De qualquer forma, temos assuntos inacabados. Então, escravo, e você aí na pela. Pegue ele! Aí você vê que vem o War pra cima de você. Uou! Com um porretão na mão. E bate em você com isso daqui. Bonk. Ah, na verdade é esse aqui. Bonk. Último de pé. Bonk. Perdão. Mas considero 14 mesmo assim. Perdeu 17. 17 que é 19 com flanqueado. Então acerta. Beleza. O feiticeiro por si só. O que a gente tem aqui, amiguinha? Eu não fiz um ataque de arma pra ele, mas vou dar um ataque como se fosse arma improvisada. Calma, pra resistir a magia aqui, a anulação de magia não tem o teste? É, mas ele tá batendo com o cajado em você, mas como o negócio de magia? Ah, não, o... O Lamaçu chega, cheira, acabou, amigo. É assim que funciona. O Warhammer, isso aí é terrível. Ah, tá certo. Ih, caralho, errei o marco. Um D20. O cara vai dar um bonco de cajado. 29, acerta?
29. Desativou até os itens mágicos. Desativou tudo, né? Tudo. Item mágico, magia. Seu autômato não é mágico, mas. Tá, então agora. Mate em cima. Já que minha defesa caiu. Então você toma aí um bom que dê 6 de dano. Bom não, que... não tomo dano. Ok, agora esse destruidor cadáver aqui em cima. Você só escuta um som de batalha vindo das escadas lá dentro. Mas... se os guerreiros ganharem, eu bato palmas. São os melhores guerreiros. Aguarda a creme, pô. Os caras pica. Esse aqui, ele acordou agora, né? Com essa bagunça toda, que a gente acordou no final do ano passado. E ele vai soltar em você, Kirei. Eles estavam atordoados. Os dois. Ele atordou de novo. É, eu atordoei os dois de novo. É, foi nesse turno, verdade, perdão. Uh-huh. Então, nesse turno ele só não faz nada e a alma volta. Esse aqui também depois a alma volta. Destruidor Kadai. Cercado, agora chegou. Que temos aqui, Destruidor Kadai? O que a gente pode fazer? Uma pena que a comunicação possa explodir. Destruidor Kadai, ele sente a porrada mais forte que ele tomou, ele vira o corpãozinho dele na sua direção, Dark American. E ele solta aqui um punho. Oh. Não foi crit, já tá bom. 30, certo? Ele aqui? Desmaiou, de emoção. Desmaiou, emoção. Não, eu tanco no escudo esse 30 aí. Beleza, ele tenta mais uma vez desferir outro punho. Também erra. Tchau. Ou não? É. Ok, é 31. Então você bloqueia os dois punhos com seu escudo. Foi que eu bloqueei ou foi só com o escudo? Só com o escudo. Tá. Porque fica 32. Consegue segurar a pancada forte do bicho aí, apesar da força dele, sem muitos problemas. Esqueci alguém? Acho que não. Então, Hattori, é você. Eu falo pro Kirei. Kirei, você consegue ajudar o Trone? Acho que eu consigo segurar esses dois por enquanto. Ajudar é uma palavra forte, mas eu posso tentar. É. Eu falo. Eu escuto eles conversando? Eu falo. Longe pra caralho. Longe você. O anão é meu. Eu só quero dar um gritão. O anão é meu. Puta que pariu. Orgulho é você foda. Tirou as palavras da minha boca, meu caro primo. Aí eu vou usar de novo, destruir de alma e vou continuar tentando paralisar os dois. Vontade, imediatamente. Quem? Hattori. Ah. Os dois aqui. Sim, vontade, por favor. Vontade. Ah tá, perdão. Hattori, você, depois de soltar tantos destruidores de almas seguidos, um atrás do outro, você não sabe se é porque você realmente está querendo fazer isso, ou se é porque alguma coisa está te impulsionando a fazer isso dentro de você. Afinal, você lembra por que você ganhou esse poder, já te contaram isso. Nesse último destruidor de almas, quando você solta a lâmina, você vê que a sua mão começa a tremer, assim, as duas mãos estão segurando a espada. Alguma coisa está tentando tomar o controle. Pare de usar isso! Mas eles tomam aí o dano e vou fazer aqui o teste de vontade. Passou. O outro passou. Já os infernais que ele tá lá atrás. Esse aqui toma o dano, 13. O outro lá toma. 13 também, só não fica atordoado. Perfeito. E eu vou usar. Eu vou usar mais uma poção de cura. Tá bom. Kirei. Que decisão é foda. 25. Olha, agora tô naquela cena até ontem eu pensando agora. Vai ser aquele do Until Dawn, lá, borboletinha em cima. Deixar o Hattori aqui, ajudar o Trone ou tentar ajudar os caras. Acho que esses dois aqui, acho que eu consigo dar conta, pô. Se você puder ir lá... É, quem tá precisando de ajuda é o Trone. Deixa o cara pensar.
Eles botam a decisão do cara que faz mais merda. O único que pode opinar é o Rator, que tá do lado. A decisão é sua, pô. Se você quiser, a gente enfrenta eles aqui e depois vai nós dois pra lá, você que sabe. Ou você pode ir agora. Eu vou agora pra não me arrepender depois. Só com alcance médio que eu acho que com lasanha, igual, tem que ser curto. Alcance médio. Longo, médio do que eu gastar umas planas. 4 PM e eu tô atrás de. Na verdade, quanto que é médio mesmo? 15? 20, eu acho. 20 quadrados? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dá pra ficar já sem falar uma sua atrás dele. É isso. E vou bater com ação padrão. Na hora que você teleporta, você já vê que a reação imediata do Lamaçu é olhar pra trás, porque ele sentiu a presença de magia. Bater agora. Vai ser o combate mais difícil do que ele na vida dele. Achei o counter pra querer. Eu tinha feito a ficha do Lamaçu. Tinha seu counter. É, não, era pior que eu não fiz somente pensando no seu counter. Eu fiz essa ficha. Você fez em live, né? Eu fiz essa ficha baseada na lore do bicho. Sim. Não, mas na live eu lembro que você falou, achei seu counter. Aí eu disse, beleza, vamos testar depois. Ok, acerta o dano, normal. Machuca o bichinho ali. Mas ele tava um pouco preparado pro seu combate, talvez não tenha sentido muito impacto, já que não critou o dano. Mas ele sentiu. Critar pra mim é difícil, só com 16. Dark Merekin. Ok, eu... Vou dar outro bruto divino nele, minha ação padrão. Mais 4 PM aí. Ainda tem um bônus ainda? 23? Ou... É até o não, final esse turno da já cena. Liberou. Ah, então 20 mesmo. Ah não, pera, o bônus de mais 3 você tem, pô. É do Cartori. Ah, é o meu. Achei que você tava perfilando do bônus da rainha. O bônus da rainha acabou. Não. Do Cartori aqui. Tá, com o mais 3 e o mais 2 do carinha ali você acerta. Tirando aí 38. Beleza, mais um pancadão. E com minha ação de movimento eu uso a habilidade do tridente. Manda aí. Vai empurrar ele. Não tem efeito, é só empurrar, né, no caso. Não, dá dano, pô. Dá dano de água. Ah, na descrição. Na descrição. Não. Não. Deixa eu ver aqui. É o dano da lança mais. Aqui, ó. Um dado a mais só? Já mandei aí, ó. É, o Cartorá que mandou aí. Ah. Um é 10 não. Ah, tá. É de água, então o bicho tá em fome ali. Ok. O bicho, ele toma o dano da água. Ele não chega a ser empurrado, mas você vê que a água realmente tem um pouco de efeito nele. O fogo dele momentaneamente abaixa a intensidade depois do seu ataque de água. Não afeta os aliados que estão atrás ou em volta com essa onda. E o bicho sente. Cara, ainda bem que não empurrou, né? Porque empurrar em cima de mim. Imagina ele caindo em cima de você. E o cara cego. E foi assim que um anão matou. Porra, tá acontecendo. Não entendendo é porra nenhuma. O Hector grita mais uma vez. Só quem precisa de ajuda? Os que estão ouvindo, né? Pronto. Da muralha. Mas ele não alcança o Crone. Tá lá na frente. Fazendo o que lá na frente? Ele é maluco? É, parece que é. Ele sabe o que quer dizer cerco? Acho que não. Bom, eu aceito. Eu preciso falar, eu desejo uma cura? Você gasta menos um PM. O cara gasta menos. É bom. Agora que você não desejou, não precisa, mas se desejar é sempre bom. 3 de cura. Top cura, sim. E... Faltou aquele Beacon of Hope do D&D pra maximizar a cura. Agora é você, Cartori. Ah, Zang, é o meu último turno cego nessa carniça. É. Pô, você tá melhor cego do que você tá enxergando. Também esse dia cego, tipo demolidor. Ah, tá, eu vou fechar o olho então e pelo sentido. Vou criar uma subclasse só pra você. Eu vou... Ah, eu não sei, na verdade, se o bicho tá de pé, tá de costa, de frente, tá de lado. Só bate, tá? Eu vou bater. A parte boa é que se você enfrentar uma Gorgona um dia, o Cartório que vai matar ela sem treinar, mano. Toma!
Toma, olha cara, isso aí. O cara não erra, velho. Que isso? Eu vou aumentar a penalidade, é. Você erra. Ok. Confia, cara. Acertou mais um golpe aí no bicho. É um bicho difícil de errar, convenhamos, né? Mesmo cego. É, eu imagino. Guarda. Ô, Zang, eu acho que você pulou meu turno. Eu pulei seu turno? Aham, foi Deckman aqui errado. Ah, é, perdão, vai lá. Então, vou puxar meu martelo. Uhum. E vou dar uma martelada no anão. E você mesmo? Não, no original. O anão tem de identidade. Que perra. O anão racista. Esqueci que o anão tem animação aqui. Puxa, e você também tá lá no anão do carro. Ok. Ué, cadê o... Ah, tá. Porque eu só vou ver o anão primeiro. Marteladinha. Anão racista é foda. Só dá marteladinha nele, ele adiciona. Ele fala, olha só, meu caro primo. Parece que você tem uns amigos interessantes no seu grupo. Mas eu também tenho os meus. Não vejo a hora de você conhecê-los. E... Cadê? Agora, quem que eu tinha falado? Ah, os guardas. Eu não a Katana do Kree tá injuriada, porque de quanto inimigo que eu já matei com ela, tá toda quebradiça já. Ó, os guardas, brava, brava, hein. Caralho, os guardas tá cara, os tá guardas, inspirado, vocês hein? Escutam o barulho na torre de alguma coisa que não é eles gritando. E depois eles descem pra ajudar aqui, correndo. Tá, pô, eles mataram o Netflix. Mataram o bicho, velho. Netflix não é tão duro, o problema pô, é duro pra caralho. E aqui, esses quatro guardas, eles vão bater causando... Cadê? Aí tem dois brutamontes na frente, quatro creem atrás. Vou ensinar pra eles como enfrenta no do caos. Você tem 50 baldes de água preparado pra o cerco e joga na entrada. E do Brutamonte. Caralho, olha caralho, aquele guarda ali tem que ser promovido. É o capitão, pô. Tá, com o valor que eles tiraram no total que tinha feito pra cada um. É, não sei porque que eu fiz o rolê pra cada um, se eu rolei de qualquer jeito, mas enfim. Então. 28, 39, 47, 50, 60, 76 de dano ao todo. Beleza. Tome pancada. Tome, mano, o bicho tomando pancada na perna, no braço, alguma certa na cabeça. Os caras com o martelo aqui atrás, acertando o rabo dele ali, o mecanismo dele. Você vê que o mecanismo dele começa a dar uns tilt, assim, como se estivesse falhando. E a estrutura que tá dentro dele, a criatura que tá aprisionada ali dentro, ela começa a meio que tentar escapar de algum jeito, sabe? Tentando achar brecha. E agora... Surpreende o Kartorak não ter pulado nele ainda. Ah, é porque ele tá cego, é verdade. É, tá cego. Eu tô cego, ah, não, mãe. Bom, não, ele tinha aqui, feito já um esse... Monster Hunter aí. Esse aqui ele só acorda nesse turno, Monster o outro Hunter. Não tinha dormido. Tá do Afdokunus. Então o outro ele vai soltar aqui... O morteiro não vai disparar lá no outro morteiro. Ah, é. Falta o morteiro. E o, se eu não me engano, o Trone deu a ordem pra ele atacar lá no... Eu querei. Foi o Kirei? Ah, é. É uma coisa bem específica, vamos ver se ele consegue. É. Ele deu a posição exata, né? Quem deu a posição exata? Se ele tiver uma mega explosão, quer dizer que ele acertou. Se ele tiver uma mega explosão, porque eu acertou. O morteiro lá atirando lá atrás. Bum, explodiu. Até o momento vocês não sabem se acertou ou não. Porque não dá pra ver. Não, veio uma segunda explosão, uma... Não, por enquanto não. A princípio não. O grande Taurus, como eu estava dizendo, ele vai soltar aqui uma chifrada furiosa. Aí fudeu. Esse carinha aqui, ele está meio machucado, ele joga a chifrada e joga o bicho pro telhado aqui. Ele vem correndo pro próximo. Solta aqui uma explosão de chamas com a boca, dando uma baforada pra frente. Machuca ele um pouquinho, mas não mata. Ah, é magia. E aqui, Dark Merkin ainda tá batendo mais doído. Mas o guarda bateu bastante nele agora. E vai soltar aqui agora. Cadê? Fecha. Ainda bem que o Zang não pegou a ideia que eu dei na live. Disse que ia ficar com roubo. Nem lembro. Ele tem a magia terremoto como parceiro. Não, ele tem, mas é só pra Leandro, né? É, eu tô dizendo aquela principal que dá 10d10. Ah, aí ia ser foda. A 10d10 vai pra um só dele não dá. O Kadai, ele
Ele tenta dar uma patada em um dos guardas, que bateu bastante nele, primeiramente. Esses bichos. Esse guarda, ele é esmagado no chão e virou uma pasta. Que isso? Ele vira pra outro guarda que bateu nele. Nem tem funeral. Esse aí não tá... mata, mas machuca bastante esse guarda aqui. E ainda vivo. Pra finalizar, ele cospe no chão uma bola de fogo. Muito foda. Nossa senhora. Repressos aos que estão ao redor dele. Todo mundo que tá ao redor dele? Uhum. Sim. Tá. Fireball. Alguém, o Cartura que eu dou o desconto que tá certo. Eu não tenho nem o que fazer. Calma, esse turno passa. Ele escutou o pavio acendendo e já era. Na medida. Em cima, passou. Beleza, só toma então, aí o Cartura toma 12 e Dark Merikin toma... Na verdade não, se eu tomar inteiro, conta pra você, né? Você toma 12 e Dark Merikin toma só metade. Isso. Agora ali a galera da ponte, vamos lá. Aqui tá bom. O Orc extremamente puto. Mais uma vez ele bate com o Takap com o último de pé. Que é a condição lá dele ser o último combatente. Ele deu muito sono. Foi crítico, maldito. Não, mas não é o dano, é só pra mostrar a descrição. Ele erra. O anãozinho. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Ele... ele levanta o seu cajado com uma animação. E vocês veem em cima dele, ele tá tentando conjurar alguma coisa. Qual que é o teste que ele tem que fazer? Vontade, né? Vontade. E é 20 e quanto? 24, nossa, né, se não me engano. Exatamente 24. Então vocês veem em cima de vocês aparecendo um grandíssimo martelo. Precisa bater em cima de você e provavelmente acertando você também, querido. E ele solta o martelo do inferno. E não nessa direção. E não nessa direção. E para o Lamaçu também toma. Reflexos podem estar reduzindo o dano pela metade. O Lamaçu tá puto com esse anão. É, isso foi o feiticeiro. Mas agora ele acertou o Lamaçu, de fato. O Lamaçu vai fazer um teste pra trás. Que é isso aqui, amigo? Friendly Fire. Esse eu tomei, doeu. O Lamaçu tomou também. Eu não consigo, eu tô cego ainda, né? É, você não... Minha espada ficou nos dentes do Lamaçu, vai tomar eu e ele. Todo mundo tomou 37. Quanto que é? Precisa? É... 23. Até eu o Lamaçu tomou? O Lamaçu tomou. Ele tava... Mas não é habilidade, magia? Ele não absorve? Ele só absorve magias que já estão ativas. As magias instantâneas, ele só dá dificuldade para você conjurar. 22? Ah, tá. 23. Ah, 23. Se eu quisesse dar um counter spell, eu ia ter que rolar um counter spell para rolar outro counter spell. Lamaçu... Agora que ele fez essa belezinha, ele vira pra você, Kirei, que chegou do lado dele. Ok. E solta uma... Solta não, ele tenta tocar você, fazendo, soltando essa marca aqui, ó. Pimba. Pô, só tem teste de vontade. Vamos ver se eu tô treinado ainda. Ou quero voltar pra espada de bolinha. Beleza. Não, depois da espada demoníaca, porque ele tá inabalado. Frustrado que não deu certo o que ele queria fazer, ele finaliza com uma chifrada em você. Maldito. E aí dá certo. Tome chifrada. Hattori. Eu consigo ficar nesse quadrado aqui, ô Zeng? Peraí que eu tô salvando a cena. Qual quadrado? Aqui. Sim. Tá, então eu vou andar pra cá. Esse aqui tá acordado já, hein? É, sim. Mas vou andar pra cá justamente pra usar minha habilidade em área, pra não pegar nos outros soldados ali atrás, que é. Uhum. É dano adjacente, né? Então aqui eles não estão, então não vai pegar. Tá bom. Ah, sim, por ele usar magia no corpo a corpo, ele não
toma um ataque oportuno. Oh, perdão, errei a magia, não. Mas isso aí não. Não, Matheus. Aqui não dei ideia. Esse aqui. É crítico. É, esse aqui é o macro do crítico. Beleza, com esse dano que faltava, esse bicho cai morto para o lado da cidade aqui. Como eu critei, eu critei 3 vezes, então na próxima vez eu vou conseguir atacar 2 vezes, tá? Tá bom. Irei. Cara, estou sem magia, é porra da sangue bruto, tô me sentindo Zora. 2 ataques eu vou passar, é isso. Ok, acerta. O anão também não tomou a magia dele? Não. O martelo não pegou nele? Ele mesmo não. O conjurador é esse que joga magia nele mesmo. Idiota. Ok, nós tomamos 2 cortes ali. Tá modernamente ferido depois desses 2 cortes. Tá cambaleando. É. Dark Merakin. Oi. Putz, velho, pior que a fortitude desse bicho deve ser alta pra caralho. Será? Você acha? Vamos mudar um pouco a musiquinha pra mudar um pouquinho, né? Dá loop nessa aí agora, por favor. Claro. Fortitude desse bicho de baixo. Vou fazer diferente. Aproveitar que tem muita gente aqui. Dá pra brincar um pouquinho. Vou tentar derrubar ele. Ih, caralho. Caralho, rapaz, você conseguiu bater palmas com os pés. Bom, ele aguentou 2 patadas desse bichão aí, vi. Derrubar, acho que não. E a água tá escorregadia, não tá? 3 de bônus, né? Você tá com a água e deixa o chão escorregadio, não deixa? Deixa. Tem chance. Deixa. Podemos sonhar. Ah, tem que ter 4, fi. Peraí. Tá com mais 3 já. Boa. Eu tô só dando uma olhadinha nas fichas aqui. Podemos sonhar. Cara, você tenta bater nele pra derrubar, mas, né, não coloquei isso agora, tá? Ele só estabiliza o peso corporal dele com o maquinário e se equilibra de novo. Muito bom. E chamas sangrando tá. Deixa eu ver aqui o que mais que eu posso fazer. Acho que não tem nada mais tão interessante, não. Esse aqui é o momento do Baldur's Gate que você clica direito e examinar. Exatamente. Ué, porque não funcionou isso? Ah, tá, entendi. É isso. Examinar no bicho aqui. É por isso que no RPG de Ragnarok vai ter o sentido sobrenatural. Ai, é isso. Vai, próximo. Tem um Spotify, tem você descobrir as fraquezas da criatura. Eu quero pegar e dar um mata-leão no anão. Ah, porra. Caralho, eu quero ver. É o Denkin. No anão do caos. Não tem magia, eu vou na porrada. Vou gastar mais ingenuidade pra somar minha int a mais no dado. O cara tomou restrição celestial e virou Toji, cara. Cadê o luta? Mais quanto? Mais podemos 6? Sonhar. Mais 5. Mais 5. 18. Primeiro você vai tentar agarrar, depois é outra história pra estrangular. Primeiro tem que agarrar. Vamos lá, é Tekken agora. Só se tirar falha crítica aqui. Por um zit. Cara, você tenta vir pra cima dele agarrando, o cara tira a face assim. Ah, jogo sujo, achei que você tava lutando pra valer agora, cadê o duelo? Bom, você estará no duelo chamando seus amigos. Você veio até mim, eu tava de boa indo atacar a cidade. Eu pedi pra você vir até aqui? Você selou sua própria morte e não tem nem noção disso, não é mesmo? Uma morte honrada é melhor do que uma vida desonrada. Honrada? Você, um anão, se jogar pra fora de um cerco de um castelo altamente protegido. Realmente a honra de vocês é bem diferente da nossa. Não é à toa que vocês são tão fracos. E agora é o Hector. É ação completa, isso? Ah, não, peraí. Isso, mata leão, padrão. Você tem movimento padrão. Ainda. Ah. O que eu consigo fazer com o movimento?
Enquanto você tá pensando, eu vou aproveitar pra desenvolver meu monólogo aqui com mais ainda, que eu gosto. Ele fala pra vocês dois que estão aí mais perto, ele... Sabe, quando ela entrou em contato com a gente, eu realmente fiquei, assim, um pouco preocupado pelas coisas que vocês já fizeram com ela. Mas, vendo agora o grupo de vocês em ação, não sei se vocês sequer conseguem passar pelo portão da cidade. É como se a gente fosse lá batendo na porta e permitindo como a gente fosse entrar. Vão tentar outras entradas, então. Boa sorte. Vocês sabem que estamos no vulcão, não é mesmo? Ah, tem o nosso jeito. Você vê que o Kree faz com um desvio de amor de... E esse eu bichinho vou... aí não é o único que tem na região. Eu vou pegar e arremessar uma bomba sem acender. Pra... Você vai... Homem-bomba? Que isso? Vou arremessar sem acender. Caramba! Qual é o alcance da bomba mesmo? Sabe que é bomba ação completa, né? Sim, pra acender e arremessar. Eu não vou acender, eu só vou arremessar. Oxi. Qual o seu plano? De certo, vamos lá. Qual é o alcance? Ah, o bom você joga em alcance curto. Alcance não, curto. Aquela explode, o raio explode. Acho que é 3x3. Da Fireball, né? 3x3? É. Então vou jogar ela aqui. E dá um grito. Morteiro, atire nessa área! É, você enlouqueceu de vez, pelo visto. Quer explodir a ponte agora? Agora? O morteiro já atirou várias vezes? Ok. Hector pergunta mais uma vez se alguém precisa de ajuda. Eu! Tá te ouvindo, daqui cara. Essa distância é fodida. Acho que nem o morteiro te escuta. Então, né? Anão tem um grito poderoso, até segundo o arcano. No meio do caos de uma batalha. O Kadai gritando com fudido. Só o barulho do destruidor, velho, já atrapalha a escutar. Quer que eu faça um tipo um sinal de guerra? Pra sinalizar o algo? É que você já fez o Mata-Leão, você já gastou uma ação pra fazer a vez da bomba, então não sobrou muita coisa pra fazer agora. Véio. Muitas ações. Karthurax. Zang, como é que tá a situação desse bicho aí? Cara, os mecanismos deles estão começando a falhar. Estão começando? É. Ixi, temos um problema. O que tem pra cá? O quê? Nada. O que seria o portão aí? Tá. Eu tô enxergando agora, pelo menos. Sim, você saiu assim dos seus olhos agora. Vou continuar gritando ordens aí, mais três pra todo mundo, tá? Deixa eu tirar da minha mansão. Nessa mansão? Não, da minha mana, se não. Eu quero jogar... No Dark Merikin, o Inspirar Glória. Ok. E eu vou bater no bicho. Ele não derruba, né? Não. Frágil. Vou bater nele normal. Beleza, o Dark Merikin tem duas ações nesse turno. Caralho, tá inspirado também. Cobra. Abriu os olhos. O cara abriu o olho e abriu bonito, velho. Confia, cara. Beleza. Pancadão no bicho, machucando bastante. Aproveitou e abriu o Sharingan. Você, com esse golpe de alabarda, você travou um dos mecanismos do braço dele aqui, impedindo que ele dê dois ataques de punho. Boa. E agora... são os guardinhas. Vamos lá, guardinhas. Ixi, esse deu ruim. Os guardas ainda meio talvez cansados do combate, não sei. Tenta bater no bicho, ela faz uma abertura aí, mas dessa vez eles não conseguem passar a guarda do destruidor Kadai. Esses daqui, eles vêm correndo pra cá. Pede licença pro arqueiro aqui do lado. Só chegam aqui tentando bater no bicho também, não conseguem, mas estão segurando o Taurus pra proteger o arqueiro e o cara do morteiro. Agora eu vou fazer aqui um teste pra ver se o morteiro escutou alguma coisa do que você falou aí, da bomba. Cara, quando você grita pro morteiro, ele realmente vê que você tá tentando dizer alguma coisa pra ele. Ele só tipo olha assim, o quê? Não tá dando pra ouvir nada aqui! E agora são os bichinhos.
Vamos começar com agora o Destruidor Kadai. Que... Destruidor Kadai, você vai... Cara, o Destruidor Kadai, ele só... Meio que sabe quando ele joga o corpo pra baixo, faz uma pressão no chão? Ele só solta isso daqui. Soltar o vapor. É, tipo soltar a pressão do corpo, tentando se estabilizar. Então, reflexo pra ver se vocês não vão cair no chão aí. Todo mundo. Vamos ver os guardas, vai ser um boliche. Strike. Puta merda, cara. Foi um. O, eu tô com a inspiração do Hector ou não? Ah, tá. Nossa, eu passei. Os guardas. Strike. Porra, não, é eles têm mais 5 também, Zang. Ah, é verdade. Não foi um strike tão bonito. Ah. Só um, só aí, pra sem ninguém, só um, só. Cara, eu falei no grupo lá, né, do Whats, que eu ia virar suporte, velho. Acho que eu. Pô, tá meu papo, cara. Pois então. Agora aqui, esse grande Taurus de Asas Infernais. Desculpa aí prolongar a mesa, gente, mas estamos acabando. Capaz, que a porra. Adiantei as horas de sábado pra terça-feira, foda-se. E o mais esperto daqui tá aqui, ó. Ele vai jogar explosão de chama nesses guardas aqui da direita. Tá engasgado. Que passa bonitamente, tomando só metade do dano, tranquilamente. Puto, porque não conseguiu matar os caras, ele termina de dar uma chifrada. A chifrada mata alguém. Mas ele é um dos guardas que só bloqueiam o movimento dele com as suas montantes. Agora, Lamaçu. Puta que pariu. Tô suando aqui, parecendo aquele meme do cara do helicóptero. Como é que a gente tem Lamaçu que eu não usei de você? Vamos ver. Já tomei hipnose, marca da obediência. Eita porra. Deve ser andando. Acho que esse bicho só tivesse me batido, eu tinha caído já. Tá praticamente. Não é isso não, vou dar uma chifradona mesmo. Puta merda. Ah, se tem é pra usar, pô. Calma, vou começar com a chifradinha. Deixa eu ver aqui, acho que nessa arma eu tô pra 23 por cada armadura. Tô parado por um turno inteiro? Ah. Então, tô com 23, glória a Deus. Okay. Errou o primeiro. E ele tenta mais uma vez olhar nos seus olhinhos, igual o Whip não faz. Tenho mais 5, porque ele já fez isso comigo. Uhum. Então é porque você tá em combate com ele. Só esse já é mais 5. Então. Brabo. O Orc aqui, motivado ainda em agradar seu mestre, ele dá mais um bom. 20. Nossa, então, é. O anão, ele... O que eu tenho que eu não usei ainda? Eu até esqueci de um novo negócio aqui da ficha dele, mas agora já foi. Se eu lembrar agora eu uso. Medo. O que é esse daqui? Ah, tá. Inclusive, você tava em chamas, Tugan, você lembra, né? Ah, não, tô no... Não, não tenho resistência, eu passo por... Não oro por resistência. Tá bom. Esse aqui é legal, eu acho. É. Ele vai fazer o teste de vontade primeiro. Só 24 de novo. Ó a macro. Ele vai jogar maldição e na chute você, Tugan. Autor puto. Vontade. Tem essa magia no arém ou você tem? Tem, é pra você matar tem. Herói e Senhor Exército. Ah tá, não lembro. Vontade? É aquela que aparece cabeçona de touro bufando na cena do cara. Ah, tá. Faz muito tempo que eu não vejo não no caso. Oi? Eu vou gastar 3 PM pra tirar garantir 10. Que eu passo. Os caras tá bebendo PM. Isso aí, gosta assim. Acho que eu mexi todo mundo, não esqueci ninguém, então vai lá. Tomo 5 de dano? Sim, você toma uma metade, porque você passou. Ah, então não tomo dano, tá. Resistência a dano salvando. Resistência a dano salva.
armadura de anão. Por que sua armadura reduz dano mesmo? É mágica? Tudo. Resistência global. Mas é mágica? Não. Tá é, mancha, minha, é metal. É por causa do material. Deixa eu ver. Resistência superiores é propriedade do seu nome fala do Adamante. Ok. Adamante, por ser pesada, é mais simples. Vai lá, Hattori. Os guardas estão segurando o bicho aí onde você tá, mano. Eu consigo passar, pera, entre eles? Não, né? Consegue. Ser difícil, né? Dá pra você bater. É só bater. Tá. Eu vou vir pra tentar atrás dele aqui. Não tem como? Tem, eu consigo. Tipo, se eu andar aqui pela mureta aqui, sim, ó. Sim. Uma acrobaciazinha de leves aí, mas não precisa fazer teste, não, que é grosso, amarelo. Ah, se quiser eu faço, pô. Ah, manda aí, se ficar bonito, né? É. Tirar o. Lembrei das cenas de pós-crédito do Jack Chan. Jack Chan, exatamente, okay. Pensei nisso. Consegue chegar atrás do bicho sem problemas. Agora eu vou usar a minha habilidade fodona pra fodona, dar um puta dano. O cara já falou, vai gritar. Jack Chan não, Samurai Jack. Toma. Lá. Habilidade fodona. Habilidade fodona. Okay. E dano de fogo aí, irmão? Não, essa daí é de que sagrado mesmo, com gelo agora, você né? Corta o... Não, não, o gelo já saiu da mulher. Você ah, é corta verdade. O bichinho aí com seu tornado, divide o boi aí, a picanha, a alcatra, né, um pra cada lado e o bicho cai abaixo. Boy. Como deve ser o gordo de Gandhi Taunus? É boi mesmo? É um boi, pô. Tem um churrasco depois. Pirei. Posso usar a minha ação de ataque que eu tinha a mais pra andar? Aí eu não uso na próximo turno? Padrão? Pode. Ação padrão é qualquer coisa. Então eu vou voltar pra cá, que eu quero descer, né? Quero ajudar o pessoal aqui a enfrentar esse bichão. Tá, Kirei, e você? Só bater. Kirei aqui está desigual o cérebro pra bater igual um samurai. Ok. Beleza, mais dois cortes do Lamaçu aí que tá quase deitado no chão pelos ferimentos do corpo, mas ainda vivo. E eu estou quase a semana. Estamos equilibrados aqui. E agora Dark Merkin. Dá muito pra fazer, né? Então só bater mesmo. Você tem duas ações, né? Lembra disso. Bate duas vezes forte. Duas críticas. Toma pra garantir. Será que isso aqui duas. Funciona pra fazer um... A maquinária dele? Não, é muito fumaça. É muito fumaça. Não dá pra diminuir o tamanho desses aí? Não. Não. É, parece que diminui, é... mas continua o mesmo tamanho. 78 de dano. Ok. Caralho. Porradão. Beleza, dois porradões e o cadáver, você vê que os mecanismos começam a explodir em cima dele. Tá quase a ponto de explodir tudo, velho. Tá bem machucado agora. Então. É. Tony. Eu vou. Já que eu já joguei uma bomba, vou puxar outra bomba, acender e jogar em cima da outra. Puta que pariu. Tá bom. Gastar um bom. Essa parte aqui tomou tiro de morteiro ou não tá fragilizado ainda? Tomou já alguns tiros. Puta merda. Vou rolar a bola de fogo. Considera com. Fala 12d6 logo, amigo. Não, é que eu já tenho. O dano de cima mais o último dano. 69. E tá, o give do raio, depois dá pra seguir. Ah, troquei. 39, ele toma 19 de todos os danos. É que eu troquei, era pra se reamar. Cara, você explode, abre de fato um buraco aqui na ponte. Não a ponte quebrada inteira, mas tem um rombo na ponte agora. Que cabe, tipo assim, sei lá, atrapalha a movimentação. Tem um buracão na ponte. Depois tiro de morteiro e duas bombas. E o cara, ele quase cai lá dentro, mas ele não cai não. Graças ao reflexo.
Tá, eu tenho que achar, pegar alguém de volta. O Hector pergunta pra galera que tá aqui brigando no portão mais uma vez se alguém precisa de ajuda, alguma coisa. Aparentemente tô não. De boa. Ok. Cartorek. Eu bato, é só bater. Eu vou dar mais. Putz. Esse bicho já tá quase explodindo já, Zang. Uhum. Ó, eu vou suspender o feiticeiro tá lá, mas eu não pego eles. Cara, eu vou suspender o bagulho da mana aí. Podem. Não tem mais o meu mais 3 agora, tá? Senão eu vou ficar sem mana. Tranquilo. Vou bater só, Zang. Tá bom. Boa. Acerta. Pancadão. Mais uma pancadinha aí do bicho. Não pegou muito profundo, mas ainda sente dano. Boa. Os guardas, que felizmente não caíram. Só sei quem vai levantar. Vamos ver. Eles não estão com mais 3 agora, só com mais 2. Eles batem no bicho, tentando fazer alguma coisa para acertar ele. Mas o destruidor se mantém firme e forte. Esses daqui, vendo que já a situação já normalizou. Esse ele vem para cá. Ele atira uma flecha no Lamaçu, aí de baixo. Esse aí ele acerta. Dando um dano aí de... Vamos ver... 3 de dano, humilde. Dano é dano, tá ajudando. E esses guarda Kremlin sai correndo aqui pra baixo, descendo a torre e passa por você, Atori, vindo pra cá. O morteiro, ele viu que explodiu a ponte toda ali. Ele fala, meu Deus, o que ele tá fazendo lá embaixo? Que isso, mano? Vamos levar de fundo. Arrumando o gif. Vai ser um gif. Cadê o morteiro? Morteiro. Atori, como você que tá mais perto, o morteiro ele grita pra você. Explodiram a ponte, o que que eu faço? Foca no monstrão aqui! Se eu tirar o morteiro aqui, eu vou machucar todo mundo, tá louco? Não, pô, se ele acertar no centro dele, não. Só se você for mesmo de errar isso aqui. Tá muito arriscado. Porra. Mas não é 3x3? Você não vai pegar não, pô. Você acha que eu vou lá medir a porra do alcance do meu morteiro, velho? Caralho, viu, mano? Eu, até agora eu escutei os assobios, então acho que o negócio do meteoro recuou. É, ele já foi. Então tenta acertar ali, ó. A direita. A direita do. Do cavalo com asa ali, ó. Cavalo com asa, ó. Aqui, no ó. Amassu. Tá, vou tentar. Cara, ele mira ali, tentando acertar aquela ponta, mas não chega muito bem exatamente ali onde ele queria. Acaba errando por um pouco. O problema é que errar por um pouco quando você conta no morteiro é perigoso, né? Exato. Muito. Então. 1, 2, 3, 4, 5. Sazar que eu me arrependo de ter pegado a resistência do de fogo em vez de elétrico. É, mas aí que tá. Se pegar algum de vocês, tem que pegar nele também. É. A não, assim, que caia, querer, a não ser que caia muito aqui atrás, assim, joga, pra pegar no querer. Ele não joga exatamente aqui, mas ele joga exatamente em cima do bicho. Ou seja, acerta o bicho. Caralho! Acerta quem tá em volta também. Acerta o Orc, acerta eu, acerta o Trone. O Orc faleceu. Orc foi embora. Virou pó. O Lamaçu eu não sei, mas eu estou na merda. O Lamaçu virou no pó também. Aí, eu dou um tapa na nuca do... Você é burro, mano! Era pra jogar mais pra trás! Eu tentei, caralho! Reflexos? Reflex. Eu esqueci até do reflexo, tava reduzindo minha vida aqui pro caralho. Vou gastar 2 PM pra somar mais. Esse é medo. 16 só. 5. E aqui. O cara é 31 de reflexo, glória a Deus. Tomei 16. Ainda bem que gastei. Agora... Você toma só 16, tá? Teste de vontade aqui do amiguinho. Agora fracassou. Quer dizer que ele tentou conjurar alguma coisa ali, mas não saiu nada dessa vez. Mais truques. Agora só faltava.
É o pelo Lamaçu que faz ser efeito ou bicho, a aura do bicho? O quê? É um cheiro ou é efeito mágico do Lamaçu? Não, é a aura dele. Mas esse, ele não morreu? Mas esse negócio é do selo de mana. Ah, tá. Eu que tô selando a mana do bicho. Eu joguei selo de mana nele. Eu acho que não esqueci ninguém. Ah, não, não ataquei com o cadáver. Ele não foi perdoado por falhar? Não sei, não. Acho que não, só perde ação. Não. Ele perde. Não, você quer de baixo também. Tá aqui. A magia passa tudo, mano. Ah. Acho que você vê a ação do Kadai. É, acho que não, né? Eu fiz, gente, eu não lembro. Não, não fez, eu não. Eu acho que não, eu não vi, não. Tá. É... Bom, quem tá batendo mais é o Dark Merequinho ainda, né? Isso. Dark Merequinho. Pan. Dark Merequinho, o bichinho. Ele vai pra cima de você, puto. Puto mesmo. Ele pega um impulso como se fosse um tourinho e se joga na sua direção, jogando tudo, braço, corpo, agora cabeça, vira com tudo, velho. Agora acertou. Agora fudeu. Ele mata esse guarda aqui, esse guarda aqui, esse guarda aqui. Lá se foram os guardas. Cartão, você pode bater nele se quiser. Posso. E os guardas ali atrás também. Aí leva o Dark Merequinho e explode junto no final, igual o Power Rangers. E um... Reflexos, né, agora? Tá. É. É, o reflexo é menor, que eu esqueci de mudar a descrição, tá? 25. Vou usar um pontinho de mana aqui. Ui. Meu Deus do céu! Nem se for 25, doeu, amigo. Deu 21 aí, né, no caso. É, doeu. Tá, beleza. Tá 58 de dano. Tô. Fechou. Estamos no pelo aqui. Isso aí. É, daí eu tirei a capa do Batman aqui na frente. Agora, vai lá, Hattori. Ah, ele ficou bem literalmente embaixo do portão? Ele tá... É, ele tá entre as torres. Eu consigo pular em cima dele? Ih, ou é muito alto? Tricolosso, né? Agora é que ficou interessante. A muralha tem uns 10 metros, mano. Mas e a altura do monstro, tipo... O bicho, ele tem uns 5, 6. Então aí diminui para uns 4 metros, 5 metros no máximo. Acho que eu consigo pular em cima dele então, né? É um D6 por metro, né? Se não me engano. É um D6 por metro. É, eu acho que você consegue, né, até numa acrobacia tentar... Um D6 a cada... É, eu não posso usar uma acrobacia para... Mas reduzir, né? Mas pode tentar reduzir. Tá. Então vou usar uma acrobacia. Lá vai, mas aí eu, ler, tipo, né? eu consigo atacar ainda ou não? Eu vou gastar meu turno pra isso. Vamos ver, fala primeiro. Vamos ver. Você não tá com mais 3 agora. Cara, é só com mais 2, né? É, você consegue cair em cima do bicho, sim, mas não amortece tanta queda quanto você gostaria. Uhum. Porque ainda assim é alto. Então como são 4 metros, é 4d6. 4d6, tá, peraí. Você tá nas costas do bicho. 16 de dano aí. Eu desci rasgando, dano de queda no bicho. Beleza. Tá, então eu vou usar... Ah, agora eu tenho... Ah, eu posso atacar. Pode. Pode. Tá, então eu vou usar minha habilidade Fudidona e vou girar nele. Na vertical, tá ligado? Tá. Toma. Puta que pariu. Puta que pariu. Não. Ah, deixa, mano. Tu fez essa cena toda de foda de anime. Ah, velho, é sacanagem. Ah, qual é? Não, eu sou o suporte, eu sou o suporte, eu sou o suporte. Você espera a compensa. Tosse pra tirar outro aí, Zang. Oi? Tosse pra tirar outro. Vai, rejogue aí, amigo. Tira de novo, vai. Oito para a crise, por favor. Cara, você cai rodopiando em cima do bicho, mas na hora que você encosta nele, você toma o dano da queda, meio que se desequilibra ali. E não consegue passar a carapaça dele, velho. Você tá nas costas dele agora, mas não acertou o bicho. Tá. E daí? Eu tenho medo do que o Zang ia fazer. Como um anão é orgulhoso e não quer que eu meta a batalha dele, vou dar uma investida no Kadai Destroy. Ok. Justo. Lá vai meus últimos pontinhos de mana. Deixa eu ver aqui qual é a macro. Essa eu acho. Inclusive uma coisinha também que eu deveria estar usando há muito tempo e esqueci, mas tá na ficha do distribuidor Kadai. Pode fazer o totão primeiro. Tranquilo. Sempre esqueço, porque é tanta ficha pra controlar. Tranquilo. São lendária, ela vem. Não é são lendária não. Esse a gente colocou a são lendária, tava muito roubado. É isso daqui, ó.
Ah, esse ele teria fudido já. O Hattori e o Kirei, já que foram juntos que atacaram nesse turno. Um quarto do dano. Acho que eu morri com o meu próprio dano. É mesmo? Deixa eu ver. É nada. O Lamassuchi tá... caiu, tá? Primeiro ataque ele não cai, imagina. 20 erra. 20 erra. Segundo é 26, 26 dividido por... É um cálculo muito. 8 pra chegar arredondando pra baixo. Tô vivo ainda. Se eu acertasse o primeiro ataque, eu tinha caído. Brabo. Quanto de dano eu tomei aqui? Você não acertou. Eu não entendi essa habilidade. Tem que acertar. Tem que acertar. Ah, tá, tá. Dark Merekin. Mano, acho que só eu dei uns 300 de dano nele já, velho. Pois então. É, mas 300 de dano tormenta é o equivalente a bater 10 no D&D, então. Sim, é. Nenhum bicho de D&D tem uma vida dessa. Acho que nem Vecna e Strahd. Nenhum dragão adulto, velho, ancião. Mas tem que ser desse jeito, senão não tem combate, mano. Fazer o quê? Aumenta isso mesmo. Ataque normal mesmo. Cadê? Dá um. Eu ainda tenho um mana. Gastei 8 na última, né? Puta que pariu. 8 mais 1, 9. Tô com 12. Tá, vou usar outro Crux Divino. Ainda tenho mana. Ok. Beleza, depois desse cuco divino, cara, o bicho você vê que ele praticamente fica ali apoiado nas duas patas da frente só. O corpo de cara dele parou de funcionar. Talvez em mais um ele caia definitivamente. Vamos ver. Foi só um aí, tá? É que clicou duas vezes. Foi de cima, 47. Trigone. Eu quero olhar como tá o HP, o estado do. Como está o HP? Cara, ele tá melhor que você. Realmente. Então vou tomar. A poção é movimento. Poção é movimento. Então vou tomar uma poção de cura de 4d8. 4d8, mais 4. Toda essa braveza e se curando num duelo. Mais 4? É, mais 4. Nesse a gente comeu no argumento. Eu vou com a padrão meter uma martelada nele. Tá bom. Eu já rolo. Só arrumar o HP. Ok. Pancadão, bombaguinho. Se curaram no duelo ou não? Acha isso bonito? O importante é lutar. A sua opinião muda cada vez, é muito bom isso. Primeiro é honra, depois é coragem, depois é... sobrevivência e agora é. Você me enoje. Hector. O Hector vê que você toma uma pancadona aí, Dark Merkin. Ele vai te curar. Incríveis 10 de cura. Humildes. Cartora. Investida. Vai lá. Pra finalizar, aquele que ficou cego a batalha inteira! Vamos terminar o fantasma que faltava! Vamos ver se ele vai se matar e matar ele mesmo. Erro crítico. Acertou, como temos a cláusula do 1 quarto de dano, que eu tinha esquecido de ativar. Você toma... 5 de dano. 5 de dano. De quê? De você mesmo. Mas de fogo? É, fogo. De boa. Com essa pancada, o Destruidor Kadai, o corpo dele cai pra frente. Tombado. E vocês veem que é o corpo dentro dele, a entidade que tava dentro dele, ela começa a meio que escapar pelos buracos, as brechas, e desaparece assim no ar, como se estivesse realmente tentando voltar pra outro lugar. Posso capturar com um talismã, que aí eu tenho pouca pokebola, foda-se. E aí o bicho jaz morto. Droga, não consegui pegar a pokebola. Eu dou um mortal e caio em pé.
Falou. Obrigado, obrigado. Não adianta fazer bonito agora não, mano. Não, mentira. Já era, acabou, beleza ali, mano. Não, ainda tem a luta dos anãos ainda, cara. Ali eu não atrapalho, boa sorte. Não, ali não pode, ali não pode. É X1 lixo. Vamos ter X1 aqui então, peraí. Rap do Minecraft. Rap do Minecraft. Deixa eu ver se eu resolvo. Se eu resolvi. Posso deixar só os dois agora no turno, então? Por mim, pode. Tá bom. Vai que vai, filho. É os dois. Cara, a cidade depois tá sendo invadida, mano. É sério mesmo? Vocês querem ficar lutando, olhandinho? Não. Cara, vocês estão sendo invadidos. Ah, mano, é uma batalha épica, mano. Por mim, até sentava aqui. A gente não sabe se a cidade tá sendo atacada por todos os lados, mano. Foi o Cartora aqui. Então sou eu agora. Deixa eu ver o que temos aqui no cardápio. Deixa eu dar uma poção de cura aproveitando esse momento. Vou mandar mais um teste de vontade. Não consegui. É. Vai só uma pancadinha mesmo. Errou. Então, seus deuses te abandonaram, anão? Quando, cara? Meus deuses? Sim, seu Martinho. Não sei se ele vai estar. Acho que você não entendeu o cenário como você tá agora, não é? Maluco. O que você ganha me derrotando num duelo patético? Acho que você tá valendo alguma coisa? Tem muito mais coisa em jogo do que o seu simples orgulho aqui. Os itens mágicos voltaram a funcionar? Sim. E também a inteligência sobe de volta. Amém. Caralho, o cara é inteligente ficar item mágico. Não, eu sou mais dois por causa do item mágico. A armadura é extra de graça. Funciona, vale a pena. Natural nem planta. Natural nem planta. Agora sou eu? Sim. O cara tomou esteroides no cérebro. Então eu meto uma martelada nele. Bom que faz. Tá complicado aí, irmão. Cara, eu. Ah, sim, né? É duelo, amigo. Ai, cara, que filhos da puta que vocês são, mano. Um gladiador de amigo, eu falo assim pra sua. Você olha pra minha cara. Eu fui lá ajudar ele e disse pra eu matar o Lamaçu e deixar ela não com ele. Eu falei minha parte. Ok, então eu posso nadar, né? Por mim, pode. É, Arthur que tem honra. Trone, você desfere o golpe de martelo nele, ele bate com o cajado no momento que você desfere o golpe e joga o seu martelo pra longe aqui na esquerda. Agora vá no escudo. Nossa. Mais uma vez ele vai tentar quebrar o selo de mana. Isso, garotinha. Já que você está tão confiante assim nesse duelo e acha que, meus deuses, como se tivéssemos múltiplos deuses, só existe um verdadeiro deus, o único que nos atendeu quando a gente precisava. E seu nome é Rashut! E ele desfere mais uma vez as chamas de Asgore no seu pé aí, atrás de você. Pensei que ia atacar o martelo. Ia tá porra! Tá porra! Tá vivo ainda, meu querido? 20% reflexo pela metade? É. Cara, você tá morrendo, morrendo? Estávamos na capa da gaita. Eu queria tomar uma poção e tá assim. Daqui a pouco não tem nem ponte mais. Você acha que tem ponte? A ponte tá em frangalhas. Ô Zan, como é que tá a vida desse cara aí? Cara, ele tá machucado. A gente consegue ver? Vocês nem se mexeram aí atrás. Ó, já que a gente tá de bobeira, eu vou tomar umas poções aqui. Eu já fiz isso aí, aproveita aí. Peguei a carne no Lamaçu aqui, torçando aqui já. Duas poções. Quer tomar poção no meio da treta? Sim. Ah, os caras tá brigando, tô bebendo, assistindo. Não passou, amiguinho. Tá de pé, ainda? Como é que tá aí? Pele de pedra reativou quando acabou a... o efeito? Sozinha não. Então. E aí? Estou aqui fazendo churrasco aqui. Tem que ver quanto que eu tenho na frente. Mas é o quê? Carne de cavalo, isso? Não. Cara, o cara tá morrendo, vocês perguntando se é carne de cavalo, né? Mesmo assim, o anão já tava lascado. Vocês estão sobrevivendo?
Tá, acho que você morreu, Trone. É. Morreu direto? Direto. É. É. Ele morreu, você morreu? É, o time não veio ajudar. Amigo, você fala de honra. Vocês, calma, deixa eu narrar. Vocês veem conforme as chamas de Asgore explodem, mandando um gif de novo só pra galera saber aí como é que é a magia. Conforme as chamas de Asgore explodem, com o discurso do feiticeiro do caos, e depois que as chamas dessa se dissipam dos pés de Trone e a fumaça se dissipa às laterais, vocês só conseguem ver uma coisa: o corpo de Trone estendido no chão e o pé do feiticeiro na cara dele, chutando ele pro lado, falando: patético. Todo esse show apenas pra morrer, sem honra, sem coragem, sem tudo isso que ele falou. Vocês perderam muito tempo assistindo esse showzinho aqui, enquanto deviam estar focados em outras coisas. Mas vocês venceram essa batalha. Aguardarei ansiosamente a visita de vocês na nossa querida capital. Eu não consigo ir pra cima dele, não? Cara, ele tá vazando. Não dá? Não dá nem pra correr atrás dele? Você vai querer ir atrás dele? É, a gente vai vou pegar... Vou usar minha habilidade de dobrar a minha distância e correr atrás dele. Deixa a bola nas costas. Cara, me fala de honra, não fala pra não me meter, e agora eu tô com essa peso na consciência. Eu vou dormir em paz, velho. Mas, antes de vocês se meterem correndo atrás de doido aí, que já tá tarde, a última coisa que vocês escutam quando essa sessão acaba de hoje, que vamos acabar a sessão aqui, é um reverberar de um som que vocês já escutaram há um tempo atrás. Um barulho monstruoso que ecoa das profundezas do oceano. E vocês escutam vindo da cidade. A água reverberando altíssima, como se fossem ondas imensas sendo criadas de alguma origem. E vocês sabem de onde é, meu, e vocês sabem o que está causando. E a sessão acaba por aqui. F-Trone, cria a próxima ficha.